Olá, pessoal! Começando mais um 45 Minutos! Eu sou Celso Shigami e a gente está aqui ao vivo nos canais do Grupo 45 Minutos. Estou com o Fred Figueroa, com o maestro Cássio Zirpoli, com o Thiago Minhoca e com o Atos Hildo para um programa que, pô, fazia muito tempo que a gente não se reunia aqui para gravar nessa configuração. E já que a gente está falando do nosso velho e querido Agamenon, vai ser um Agamenon muito especial, por vários motivos. Ele vai ser especial porque, inevitavelmente, ele vai seguir dentro da nossa grade de programação dos nossos 10 anos de projeto, tá? Completados no dia 8 de abril, também conhecido como ontem, em relação ao dia que a gente está fazendo aqui essa live, e que contou aí com um programa que teve um misto de celebração aí da data e também da nossa análise de rotina de futebol. E aqui, nossa Agamenon, a gente vai seguir aí um pouco disso também. Tá? Vamos fazer um pouco do Agamenon tradicional, mas vamos começar falando também desses 10 anos de 45 minutos. E aqui nesse programa, ele vai ser especial também, porque, assim, não foi unanimidade, mas como em qualquer conselho, em qualquer diretoria, em qualquer colegiado acontece, a notícia de que não foi uma decisão unânime, ela vaza. Mas na hora de dizer quem foi, aí não aparece. Vai ficar ali, tipo, quem foi a favor, quem foi contra, o público sabe. O público sabe, mas houve uma enorme demanda para que a gente retomasse a famigerada lista dos 100 maiores brasileiros de todos os tempos, desde que a gente acabou essa discussão no meio de alguma treta e decidiu nunca mais retomar, prometendo que a gente nunca mais cometeria esse equívoco. Mas estamos aqui, decididos a retomar esse debate, retomar essa discussão. A gente teve agora há pouco, e esse foi o motivo do atraso, um amplo debate. A gente se reuniu por cerca de 45 minutos aproximadamente para deliberar sobre essa pauta, para que o programa não fuja do nosso controle. Então está tudo amarradinho. Minha pauta aqui está de cabo a rabo dos critérios que a gente vai seguir. E a ideia, antes de mais nada, vai ser organizar a casa. Aí isso vai ficar num segundo momento. Enquanto isso, você que estava aguardando e que já tinha avisado que ia rolar, chama a galera que quer acompanhar isso aí ao vivo, porque vai ser resenha, velho. Agora com recurso de vídeo, agora podendo pesquisar no Google, biografia, o negócio vai ser massa. E ao longo desse programa a gente vai explicar um pouco melhor como é que vai funcionar. Mas aqui eu queria dar um abraço em Fred, no Maestro, em Minhoca, em Atos. O conselho está unido, firme e forte. De acordo, Fredão? Celso, veja só, um dos motivos que o nosso programa não deu certo enquanto podcast, né, foi a falta de especialistas, né? Exatamente. E acho que agora nós temos, tá? Sem Com dúvida. Thiago Minhoca, com Atos, né? Eventualmente com Pacini. Exatamente. Possivelmente melhorou o Nós quadro. temos especialistas e nós temos, Celso, algo muito importante que não tínhamos. Nós temos o chat. Pô, isso aí, velho. Pelo Eu amor acho de Deus. que temos o chat. É Eu balizador. concordo. É balizador com o que o Fred Que está falando. vai votar. Convido. Eu só acho que os problemas continuam ali. Mas, de fato, nosso quadro está melhor. O que a gente fez é o seguinte, e eu acho que foi inteligente nossa parte. A gente está trazendo mais pessoas para errarem com a gente. Isso eu acho muito importante. Momento, né? Inclusive, assim, um dos critérios que a gente vai adotar, e eu já vou afirmar, já vou falar aqui para vocês, a gente não vai fazer isso num fôlego só, obviamente. Mas já está definido que vai ter um limite disso aqui, ó. Só algumas vezes você vai poder utilizar esse recurso, certo? Não é indiscriminadamente, não. Ah,
não sei quem falou daquele cara. Feita a turma Fernando Tibuquete aquele outro dia. Não, fala, vamos falar mal de quem aqui? Bora pregar a maior treta que eu arrumava. Não, bora. Não, não, você vai ter só um número limitado de vezes para fechar a câmera. Depois, meu velho, você vai estar aí pro processinho junto com todo mundo. Alô, então Senna. Então, qualquer coisa, aguarde o processinho. Mas é isso. Hoje a gente vai deliberar, tá? Hoje a gente vai deliberar. Minhoca, tá pronto, companheiro, para trazer sua expertise sobre a sétima arte, o audiovisual e, como nosso querido Diógenes Valença está lembrando aqui, o universo das subcelebridades, do qual você é absoluto expert. Porque você é só modesto. Você gosta de pagar de culto, aí fica. Não, porque eu sou estatístico, não, porque eu gosto de cinema iraniano, não, porque é sétima arte. Sabe que o que você gosta mesmo é do Big Brother 24 horas. Eu, diferentemente de você, que disse que não acompanha nada, não sei de nada, e sempre nos chutes, sabe com quem Cláudia Raia namorou? Guarda isso com rancor, né, velho? Não, é difícil, né? O seu personagem tipo de reação acompanhei a vida toda, companheiro. O seu personagem nem incrível é. O meu, ao menos, que é Fajuto, tem um pouco de credibilidade, entendeu? Agora o seu não, pô. O seu. Qual é o meu personagem? Conta aí. Não, o meu é fingir que conheço. O meu, não o meu, pô. Não, o seu não. Eu sei qual é. O seu é totalmente. Estou no desconectado de tudo. De TV aberta, moderno. Pelo amor de Deus. Desde os anos 90. É, pois é, enfim. Mas estamos aqui, pô. Estamos aqui, já tem alguns nomes aqui na cabeça, a depender do tema que a gente for abordar, né? Aí já dá para opinar. Como vivemos num mundo mercantilista, tá? Mercantilista. Mandou não. Superchat. Mandou superchat com o nome, a gente analisa. Mandou um superchatzinho. Inclusive, Fred, se mandar tá superchat... Tá aprovado aí, né, maestro? O superchat de 50 reais... Quanto mais gente errando com a gente, me agrada mais. Não é isso não. É assim, mandou superchat sugerindo o nome, a gente vai ter que analisar. Eu ia gastar um conto é foda. De 0 a 10 reais, a gente analisa se vai analisar. De 0 a 10 reais, a gente analisa se cabe análise. De 10 reais para cima, a gente analisa. É, 50, cara... 50 para cima já entra com voto. Já entra com voto. Eu ia sugerir algo que era um pouco mercenário. Mas eu disse, não, vou não. Aí já que vocês abriram a porteira, quem mandar um superchat de 100 reais, a gente diz quem foi o voto vencido na reunião, se ia retomar o programa ou não. A gente diz, o foda é o cara gastar 100 reais e botar jogador Ronaldo. Aí, eu vou ser muito sincero, eu não entendi como esse programa entrou no ar, porque eu acho que não teve voto favorável. Não teve. Todos os não, votos. Porque estilo Eduardo Cunha. Era isso, historicamente, ganha pelo cansaço, meu irmão. Hoje, na verdade, eu não ganhei pelo cansaço, eu ganhei pela não produção de absolutamente nenhuma outra opção. Não, mas pelo cansaço. Né? O cara. Fred falou Veja. Assim. Quem concorda, permaneça como está, todo mundo ficou quieto e aprovado. Foi exatamente essa. A gente está na semana não, não assim, né, não, dos 10 anos. Não foi assim, não. Ele fez assim. Tá... Quem não concorda, permaneça como está. Aí teve gente que falou, lá, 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 lá. Aí a galera ficou calada. Aí ele falou de novo. Quem não concorda, permaneça como está. Aí, de novo. Lá, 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 lá. Aí a galera ficou calada. Aí ele perguntou de novo. Celso está dizendo concorda, que, tirando ele, todo mundo ficou calado. Foi foda, pô. Mas vamos lá. Quando eu desisti de falar sozinho, aí a gente começou o programa. Ditaduras fazem parte, as pessoas são felizes. Você acha que você chega na Hungria, as pessoas estão tristes na rua? As pessoas são felizes, compram sorvete, vão na McDonald's, torcem pro time de futebol, namoram. Vocês podem ser felizes na ditadura também. Cássio já quer gastar o primeiro fechamento de tela dele. Tá valendo ainda não, Cássio. Pode gastar um agora. Eu tô no definiu, meu velho. Eu já tô aqui, ó. A Hungria só. Tá no 0800. A gente falou do Badoé ontem, né? E tem um Balgakne, né? Lembra do Balgakne, que era da Hungria também? Que era o húngaro. Era um pilotozinho também, acho que pior que o Badoé. O Badoé, eu fui até ler depois sobre, assim, se sentiu injustiçado e tal, mas, porra,
O cara correu 58 corridas na Fórmula 1, várias temporadas, o cara foi batendo na Ferrari. O cara, assim, é um vencedor. Quantas pessoas correram em Fórmula 1? Agora, dentre aqueles vencedores, ele talvez seja um dos piores. Ô, Fred, quem trouxe essa história de Badoé? O professor Aníbal trouxe o negócio da, voltou com a resenha da Minardi. Aí, a Minardi chamou o podcast de ela. Minardi de Fisichella. Aí me chamou a atenção, porque Fisichella não é um nome clássico, não. Fisichella era o nome da Minardi. Só que Fisichella saiu da Minardi, foi bater na Jordan e depois chegou a ganhar 3 corridas na carreira. Mas, porra, não dá para o cara ser apontado como um fiasco da Fórmula 1, um cara que já ganhou corrida na Fórmula 1, não uma, mas 3 corridas. Aí eu acho que o professor, acho que ele errou o nome italiano, né, e tal. Aí a gente abriu o histórico da Minardi para ver os pilotos. Aí, porra, tinha o Kyo Katayama e tal. Aí tinha outros, tinha Christian Futebol, tinha vários pilotos, mas ainda não tinha um piloto clássico, até que finalmente apareceu esse, que é Luca Badoé, dos anos 90. 58 GPs, 0 ponto. Metade dos GPs ele não conseguiu completar. Assim, muita qualidade. Nem na Ferrari ele pontuou? Não, nem na Ferrari. Correu 5 vezes na Ferrari também. Nem na Ferrari nunca pontuou. Eu perguntei isso só porque eu queria promover esse encontro aqui dos dois Cássios. Eu tava aqui querendo promover esse encontro, porque quando eu vi que ele começou defendendo o Luca Badoé, eu queria ver o outro lado, o com todo respeito. Eu vi o com todo respeito agora. O com todo respeito depois. Não, é porque Fred encontrou uma entrevista dele onde ele critica a imprensa, obviamente, e fala sem saber o que dói e tal. Aí eu concordei com tudo que ele falou. Mas no final, depois, eu concordo com tudo que o Luca Badoé falou na entrevista. Só que ele teve mais 57 corridas. O Balgat, né, aqui que eu falei, que é húngaro, ele fez 1 ponto. Ele correu duas temporadas. Ele tava. Na Minardi, ele foi. Então, ele ganhou, não, a Minardi tem 38 pontos, pô. Nenhum pódio. É só ponto safado, né? Mas nenhum pódio. Ele foi oitavo colocado. Porque automobilismo é muito cruel, pô. A questão do carro, né? Que já deixa você fadado a algo. Por exemplo. E piloto que é campeão mundial, que eu acho um dos piores pilotos que eu já vi correndo. Tem título mundial. Aí como é que você vai dizer que um cara desse é um piloto... Demo Rio. Rosberg, para mim, é o pior. Demo Rio era muito fraco. Eu ainda prefiro, eu acho que o Rosberg é tão ruim, depois que ele é campeão, ele desiste da Fórmula 1. Da Fórmula 1. Não, o Rosberg era mais piloto que Demo Rio, mas muito mais piloto. Que nada, pô. O cara estava lá por causa do pai dele, mano. E o pai, depois que o pai dele falou assim, ó, ganha esse campeonato aí. Vai ser rápido o programa hoje. Aceita até aquele outro lá, que o Villeneuve também, lá de 96. Mestre, tá aí? Tô. Qual a ordem pra vinheta? Ah, pode chamar a vinheta aí, chama a vinheta, por favor. Tem o superchat, viu, Celso, de ontem. A gente ficou devendo o superchat de ontem. Pô, olha aí, então. Tem alguns aí que pra jogar na tela. Tá vendo, velho? Se a gente conversar R$1, bicho, o negócio começa a funcionar. Anderson Lima, um dos melhores fires que eu já escutei foi aquele Palmeiras 5 Sport 1 no Brasileiro 2017. Eita, ali foi foda. Gostei. Qualquer dia a gente vai fazer o react desse trecho do programa. Isso é do caralho. Muito bom, velho. Muito bom. Porra. Aquilo ali foi mais puro suco mesmo. Ali é creme de la creme do farismo. Gustavo Carvalho, das resenhas clássicas, se puderem relembrar, não é desce pro Tite, não. É cai pro Tite. Cai pro Tite, cai pro Tite. Cai pro Tite é quando. Mas já cai pro Red, viu? É cai pro Red. Não, cai pro Tite é o cara já da C pra D aí. A história é do Black pro Red. Quando cai pro Red. Mas para cair pro Tite é quando o cara já caiu do Red, é outra coisa. Aí já tá indo pro Tite. Santa Cruz. Celso, aí. Essa história do Tite, acho que são duas histórias, né? Mas pode cair pro Tite também. Aí tava num bar uma vez, aí tem naquelas boates, o cara tem a garrafa de uísque, os caras compravam a garrafa de uísque, que tinha gente que tomava com a galera toda, tomava na noite só, enfim. Mas também o cara deixava algum ridete, tomava uma vez seguinte que é lá. Tem muito assim em Baida, claro que tem, mas tinha em boate também.
Aí meu amigo foi comprar uma dose, né? Um balaca do caralho, não sei o quê. Aí deu bar, todinho tava no bar, aquele barulho, não sei o quê, a música. Aí apontou aí, chegou e conheci o garçom, apontou e disse, traz o... Ah, tô quebrado hoje aí. Hoje é tite, é mais assim, ó. A gente vai fazer um negócio, fica claro. Aí ele apontou assim pro bar, disse, ali, ó, Red. Pra... Aí... Apontou pra onde aí, mestre? O João Pessoa... Apontou pro Red. Aí o garçom, que tranquilo e tal. Aí ele tá no balcão, aí ele se vira, continua conversando e tal. Aí daqui a pouco o garçom vira pra eles. Galego, é o tite, né? Aí, pelo amor de Deus, é Red, me respeita, é o Red. Aí disse, eu tinha dinheiro nenhum, pedi emprestado para não passar vergonha. E tomou o Red. Me respeita, pô, do lado é o Red, pô, esse cara aí, entendeu? E o garçom foi na funeragem total. Aí foi bem feito. Ô, oh, velho, muito bom. Vinícius Andrade. Só durmo escutando vocês desde... Peraí, bicho. Faz isso não, pô. Tu é doido, bicho. Só durmo escutando vocês desde 2022. Minha mulher é puta com o Fred Cássio. Já vai colocar tua canção de unidade de novo? Obrigado pelas brigas e companhia diária, meu irmão. A se tratar, Vinícius. Canção. É boa. Canção de niná. Minhoca. Oi. Puxa aí, uma canção do Niná. É, tá sem cordas hoje. Ô, oh, velho. Cadê? Jorge Sangueto. Por ser muito bairrista, ficava puto em só ter notícias dos times do Sul. A vinda de vocês nos trouxe luz. Hoje acompanhamos tudo em tempo real. Obrigado de coração. Pô, Jorge, obrigado, velho. Obrigado de coração também, meu irmão. É muito massa receber esse tipo de relato, velho, de a gente fazer a galera se sentir próximo do lugar ao qual eles se identificam, né? Massa demais. Felipe Cunha, tô com vocês desde o primeiro episódio, obrigado pela companhia de sempre, só passando para dar um alô e deixando um abraço para todo mundo. Porra, obrigado, Felipe. Ô, Fred, quantos desses que dizem que estão com a gente no primeiro episódio, tu acha que estão com a gente desde o primeiro episódio mesmo? Eu acho que todos que Celso, foram 4 mil no primeiro episódio, viu? Então é gente, né? Demais. Então eu acredito mesmo. Verdade. O nosso primeiro episódio é assim, a gente demorou muito a fazer 4 mil de novo. Assim, o primeiro episódio... Eu acho que não demorou. Curva. Demorou. Demorou. A gente ficou 2,5, 3. Foi isso mesmo. Verdade. Foi um susto. Mas também foi um recado de que havia demanda, né? Como a gente imaginava, havia de fato a demanda de pessoas que, assim como a gente, sentia falta desse conteúdo que hoje a gente entrega, né? Que a gente acabou fazendo dele o nosso caminho. Isso é massa mesmo. Quando a gente olha para trás, é muito doido isso. Uma notícia ruim aí, viu, para dar. Se vocês estão confiando muito no chat para ajudar no programa, meu amigo, a última discussão que teve ali por um nome... O nível tá complicado. Se a gente trouxer a discussão para cá, o programa cai. O YouTube derruba. Não é o programa. Eu quero, ele não dura 25 minutos, não. Isso. Por que não vai fazer esse experimento? Vai ser um experimento. Vai ser um experimento. Social, né? É. Uma turma botou Chico Xavier em ciência, pô. Isso não vai dar certo. Já saiu, já. Bora, Celso, você criou a regra. Tá de graça. Tá de graça. Enquanto não dá finir, tá de graça, meu velho. Vou gastar. Oxi. Quando criar a regra, eu vou dar regra. Bem, irmão, bora, termina o superchat daí. Passa o próximo aí. Maurício Torpe, acompanho desde o começo, chorei de rir em tantos programas e porra de Monte Carlo foi um deles. Lembro de vocês se apresentando e dizendo para que time torciam. Obrigado por tudo e por tanto. Isso aí que o Maurício está falando, de a gente, em etapas aqui, né?
É, a gente se apresentando e dizendo o time para que torcia é uma mistura, né? A gente se apresentou desde o começo e o time que torcia foi por etapas. Teve 45 perguntas, primeira edição, que foi o programa 45, que era 45 respostas, no caso, né? É, e que Fred, Cássio, João e Rafa assumiram os times e eu assumi na segunda edição desse programa aí. Foi o programa 90, se eu não me engano. E a parte de Porra de Monte Carlo é a história de Gustavo, Zé Gustavo, moço roubada, trabalhou aí com a gente no Diário de Pernambuco. Maestro, tu lembra essa história ou quem lembra a história melhor é Fred? É Fred, né? Monte Carlo é Fred. É de Zé Gustavo, é? É, Zé Gustavo. Acho que é Fred. É, que ele tava. Zé Gustavo estava. Ele foi fazer uma reportagem no Caderno de Veículos em Estocolmo, na Suécia. Passou uns dias em Estocolmo, porque o Caderno de Veículos era, assim, um distribuidor de viagens, né? Passou uns dias em Estocolmo, na Suécia. E aí perderam o voo de volta, que era no sábado de carnaval, assim, que ia ser na sexta do sábado de carnaval. E aí, nessa época, essas empresas de carro que convidavam jornalistas tinham o maior cuidado. Não deve ser tão simples achar um voo de volta de Estocolmo e tal. Então era assim, ó, é o seguinte, a gente não vai conseguir voltar aqui no sábado como estava previsto, mas a gente vai passar o final de semana em Monte Carlo, tá? Com tudo pago. Pode ficar tranquilo aí, com tudo pago. E na segunda para terça, a gente volta para o Brasil. Cada um volta para sua cidade. E todo mundo, porra, que massa, não sei o que é do caralho. Mas aí o Gustavo fez assim. Ali eu me fodi, meu irmão. Aí chamou, ele recém divorciado. Ele foi mesmo, né? Primeiro ano divorciado. Ele fez assim, caralho. Ele chamou lá a assessora e disse, tô com um problema aqui. Você conhece Olinda? Ah, como é? Não, você conhece Olinda, Olinda. Aí você não conhece, eu vou falar, é carnaval de Olinda, eu preciso estar lá todo jeito. Ah, não, mas a gente vai passar o final de semana em Monte Carlo ali. Porra de Monte Carlo, minha filha, me bote no avião pra Olinda, pelo amor de Deus. Dê um jeito aí, não importa se eu vou chegar no domingo. Porra de Monte Carlo, me tire desse negócio. Monte Carlo? Monte Carlo. Monte Carlo. Não é aquela casa de Cassino. Não é tipo Guadalajara e Buenos Aires, não. É, exatamente. É Monte Carlo ali, é o principado. Exatamente. E essa é verídica. Essa é verídica. Muito boa, velho. Isso é inacreditável. E aí, Fred, tu lembrou do negócio. Maestro, eu acho que pelo menos da época que a gente viveu, Fred viveu um pouco mais, né? Viveu uns 8 anos a mais de redação que a gente, mas da época que eu e Cássio vivemos, o Caderno de Veículos, ele justificava, entre aspas, a imagem que boa parte do público tinha do jornalismo e do jornalista, né? Que era um cara que vivia viajando, vivia indo aí pelo mundo para fazer matérias, para fazer pauta, quando, na verdade, o caminho da gente era, pô, era redação, redação, clube, clube, redação, redação, clube, clube, as redação. As matérias que a gente fazia por Caderno de Veículos era quase assim, tipo, o cara tá cansado, tá merecendo um descanso. Pega uma viagenzinha de veículos aí. Veja só, eu vou dizer uma coisa, Celso. As viagens de veículos eram melhores do que as viagens de turismo. Com certeza, pô. Porque as viagens de turismo são legais. Eu fui... Mas tinha que fazer matéria, pô. Não, mas de veículo tinha que fazer matéria também, pô. Mas não é igual, não. Porque a matéria de veículo você faz no quarto do hotel, sozinho ali, sem precisar de mais nada. Você vai lá e faz a matéria. Eu já fiz as duas, olha só. É de veículo, Celso. Você precisa de um conhecimentozinho. Não, pô, mas o que eu quero dizer é o seguinte: a de veículos é tanta babação com jornalista, porque assim, a de turismo. Você vai para uma cidade e você faz a rota ali do turismo da cidade. Você é mais preso. Que eu tô dizendo. No de veículos é... Então. Viver a vida. Exatamente. Exatamente. Não tem, o que eu quis dizer é que você, não tem você vai ter que ir na feira, eventualmente, se tiver uma feira, um lançamento de alguma coisa, e acabou. Não tem mais nada. Aí, vida que segue. Você, o resto, toca. Profissionalmente, tem...
poucas coisas para você fazer. Tem toda o cuidado que você tem que ter, obviamente, na construção da matéria, mas é mais menos trabalhoso que fazer uma matéria de turismo, que aí você realmente tem que ir no lugar e ver, tirar foto e lá, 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 é diferente. Francisco Vinícius, gostaria de agradecer a companhia nesses últimos 10 anos, 45. O F5 era nervoso no site de vocês esperando o tele para ouvir enquanto jogava FIFA. Maestro, lembra aí dos tempos de FIFA? Porra. A gente jogou FIFA. Sabe onde a gente jogou FIFA? Eu na acho época que na Confraria da Barba. Na Confraria da Barba. Na Confraria da Barba, pô. É, na Confraria da Barba. Mas, Celso, jogava... não foi a gente que jogava FIFA, não, tá? Ele ouvia a gente, né, jogando FIFA. Sim. Verdade. Jogando FIFA. Porque ninguém aguenta a locução de FIFA. Realmente é insuportável. Vamos lá, tem mais superchat aí que a gente ficou devendo do último programa. Porra, tem uma penca ainda, ainda bem. Caio Corrêa, parabéns ao Podcast 45. 10 anos fazendo companhia para muita gente. Uma dúvida. Vocês que vieram do Jornal Impresso, já chegaram a pensar em fazer uma edição comemorativa do Enem 45? Quem sabe daqui a mais 10 anos? Abraços. A turma não é muito do saudosismo, não, Caio. A turma gosta do olhar para frente. A pessoa mais fazer uma versão impressa do Enem 45? Impressa? Impressa. Caralho, meu irmão. Meu amigo, nem Bolsonaro trouxe tanto retrocesso, viu? Puta merda, meu amigo. NE 45 impresso foi, caralho. Mas eu acho que não foi isso que ele quis dizer, não, viu? Foi o que, então? Eu acho que foi. Eu acho que foi, Fred. Num jornal. Assim, é porque a turma chama podcast NE 45 ao mesmo tempo. Acho que quis pensar numa edição comemorativa, a gente aqui, convidados, não sei o quê. Um jornal impresso. Veja. Tá ali, pô. Veja, mas pode ser, vocês que vieram do Jornal Impresso, né? É, pode ser. Uma dúvida, vocês que vieram do Jornal Impresso, já pensaram em fazer uma edição comemorativa? Eu acho que é verdade, Celso, é verdade. Isso é um livro, né? Um livro reportagem. Vamos fazer. Só porque o Cássio disse que era uma ideia merda, né? Tá certo. Então já a gente já pensou em fazer. Sabe o que a gente já pensou em fazer e não fez? Camisa. Um guia do Campeonato Brasileiro. Lembra que a gente pensou fazer? Cogitou? Cara, não lembro, velho. Cogitamos. Não lembro. Ainda bem, ia ser um gasto danado de dinheiro, de papel. Cogitamos. Mas a gente pode fazer isso, mas ainda dá para fazer na versão digital. Será? Dá não. É, dá para fazer. Versão digital tem muita gente que ainda faz. É. Vista torcida, ainda tem na versão digital. Abraço, nosso amigo Kleber. Kleber, inclusive, mandou uma mensagem para mim e eu não respondi. Os parabéns aí pelos 10 anos. Respondesse alguém, Fred? Poucos. Eu vi, meu amigo. Celso é um RP do caralho. É impressionante, bicho. Meu amigo, o homem ali entra muito no Twitter, não. Mas quando entra, eu vi assim, responde um por um. Cuidado da porra. Respeito demais. Mas, veja, eu vou explicar o que foi. Eu tô João Pessoa. Não, eu tô João Pessoa desde segunda. Não, pô, paga. Eu tô João Pessoa desde. Eu tô João Pessoa desde segunda. Então, teve uma hora ali que eu fiquei com tempo pra responder. Aí eu danei até todo mundo sair respondendo. Naquele sofazinho, sentadinho ali. É, aí foi. A varanda. Marcos Afonso. E o momento top, quando o Edno negou da entrevista 45, falando que o João esculhambava ele no Twitter. Fantástico. A vida como ela era. Veja, pô, tem um detalhe aí. A melhor de Edno não foi isso. A melhor de Edno foi quando ele faltou o debate. Exatamente. Perdeu por 10 votos. Foi assim. A gente considerou. A ordem foi o seguinte, calma. Eu era setorista do Náutico na época. Eu era setorista do Náutico? Eu acho que eu era setorista do Náutico, porque na época eu tinha aquele gravador de conversa telefônica. Como eu vivia apurando, era isso mesmo.
que era até com ele que a gente fazia o Telecast, é por isso que tinha o nome Telecast. E aí eu tinha aquele aplicativo no celular e ele gravava toda a gravação que eu fazia, porque fazia com, conversava com fonte e não era nem para ter contraprova nem nada. A ideia era, muitas vezes você está conversando, está fazendo entrevista, você tem que lembrar depois que foi dito, e eu fazia decupagem ouvindo a conversa que eu tinha. Eu não perdia muito tempo escrevendo, travando a conversa. Deixava a conversa fluir, depois eu ouvia e transcrevia. E aí eu tinha ligado para Edno para marcar essa conversa e pô, ficou o registro da gravação, para convidar ele para o debate. E ficou o registro da gravação. Ele convidando, ele confirmando que viria para o debate do 45 minutos. E aí, no dia do debate, começou a ter uma chateação lá com o João. Ele disse que não ia dar entrevista podcast porque não tinha sido convidado, né? Não mencionou o João, ele disse que não tinha sido convidado. E aí eu falei, você foi convidado. E aí, como ele tinha dito que não tinha sido convidado, a gente trouxe para o ar o áudio dele dizendo que ele tinha sido, que ele confirmava o debate. E aí depois teve a eleição dele e ele perdeu por 10 votos. Aí foi. Mas aí que... tem, a gente às vezes acerta nas análises e às vezes a gente erra. Foi dito no ar, sim. E aí Edno Melo perdeu, tal, a eleição. E é um nome que nunca mais será falado na história do clube, virou presidente. Vê só, velho. Teve isso, foi. Teve isso, foi. Carinho de Edno com a imprensa, impressionante. O Timbucast começa em 2019. Não deu 8 meses, ele já deixou de falar com o Timbucast porque Renato criticou o escudo da nova camisa do Náutico. O Náutico lançou uma camisa, na época, a N6, né? E o escudo estava errado. Estava errado, o escudo é horrível. O escudo estava fora de padrão, as estrelas do tamanho errado, estava tudo errado. E Renato só fez criticar no Twitter, esse escudo está errado, pô. Você comprar uma camisa cara com um escudo dessa forma não tem condição. Aí, na próxima vez que o Renato foi falar com ele, ele já não fala com o Timbucast mais. A galera mistura, né? Faz um negócio ser pessoal, quando, na verdade, você está tratando ali de uma instituição, de cargos, né? É diferente. Mas essa foi um clássico também. Cadê o próximo? Aqui. Leonardo Salles, desde 2014 aqui com vocês. Vida longa ao 45. Obrigado, Léo. Um abraço para você também, meu caro. Pode trazer mais superchat aí, Pedrito. Biagio, que apeta! Vocês acham que Eduardo Batista teria uma definição? A gente já foi, Celso. A gente fez ontem. Porque esse era de futebol. Eu achei que vocês não tinham respondido e era para responder aqui. Mas tá pago, então. A gente tem também um aqui de Felipe Ribeiro. Esse ao vivo, meu caro Pedro. Aí, boa. Não conheci vocês no primeiro episódio, mas foi antes da Copa 2014. Peraí, calma. Foi bem no comecinho. Caralho, qual era o nome do zagueiro, maestro, da resenha da Granja Comari? Não, essa vai ser uma pergunta em breve. Não misture os assuntos, não. Pergunta. Quando tiver o Fire Games... não vai ter o Fire Games 10 anos que está sendo produzido? Vai, é? Vai. Pô. Não vai ser hoje. Não deu para fazer hoje. Vai sair. Olha. Essa é uma pergunta. Eu acho que eu lembrei. Não, e voltei para ouvir. Vou retomar. Não conheci vocês no primeiro episódio, mas foi antes da Copa de 14. Voltei para ouvir. Falta vocês voltarem com 45 perguntas. 10 anos de relacionamento não é para qualquer um. Pode mandar 45 superchats. Pode mandar. Vai ser as 45 perguntas. Hoje está mais fácil. Eita, velho, muito bom. Valeu, Filipão. É isso. Cadê? Vinheta, maestro? Não, né? Tem Darwin aí. Não, Fred, eu tô achando o Fred muito pálido já. Acho que precisa a vinhetinha pra ficar corado. Tá pálido. Tá vinhetinha pálido, pra começar. Tá pálido. Vinhetinha. Tá pálido. Olha, Darwin. Tem Darwin. Deixa Cássio responder. Darwin, esse diálogo Cássio com ele mesmo, Darwin é Cássio. Eu já cheguei à conclusão. O maestro puxando o ar. É uma instituição. Sabemos que todos derivamos de uma ancestral comum. Luca Badoé.
pode ser considerado nosso irmão e, portanto, brasileiro. Essa foi uma boa, porque, inclusive, a primeira célula se chama Luca, né? É isso que ele está querendo falar, né? É isso que ele está querendo falar. Leste. Como é? Sim, veja, nós somos parentes, todos nós somos parentes do Luca Badoer. Todos. E nesse caso, mais do que parentes, nesse caso, somos a mesma espécie. Mas qualquer coisa é parente do Luca, qualquer coisa que. Nós e uma folhinha de alface. É. Somos isso, parentes. Uma folha de alface, todos nós somos parentes do Luca Badoer. Perfeito, senhor. Perfeito. Na folha de alface. Tem um grau de parentesco. Universal Common Ancestor, como está lembrando o Rafael Oliveira. Exatamente. Nós e uma folhinha de alface. Oh, traz essa mensagem aqui de Angélica M, por favor. Depois eu deposito o superchat em nome dela. Onde tá? Fred, por favor, lê aí. Pô, Angélica. A gente tenta. A série irritando o Cássio Zirpoli segue sendo um dos maiores clássicos do 45 Minutos. É isso, Angélica. A gente trabalha aqui para isso. Inclusive, parte desse programa hoje é isso. Fundamentalmente, a volta dos 100 maiores brasileiros, do qual o Cássio não faz parte da lista, é uma tentativa de dar coisas. Você faz? Também não. Fred, não é que você não faça. A gente faça, pode, inclusive, né? O primeiro debate ser quem já, dos que já passaram pelo podcast e chega mais perto dos 100 maiores brasileiros. É um primeiro bom debate. Dos que já passaram. Dos que já passaram. Já gostei. A gente tá livre, obviamente, da nossa própria análise. Okay. Não, a gente tá dentro. Quem passou e quem continua. Quem tá perto de estar entre os 100 maiores brasileiros. Eu só quero que a galera comece. Eu acho que só entra nessa lista quando sair do podcast. Nesses 10 anos, Fred não entra nessa lista, não. Fred hoje é um cara sem paciência, que a turma não faz ideia. É, fica qualquer coisa, fica putinho hoje em dia. A idade chegou rápido pra esse cara. Chegou rápido. Tu dissesse ontem, fizesse um testemunho da porta. Calma, ontem, Fred. Calma, rapaz. Tenha calma. Calma, irmão, velho. Tá 38 minutos de programa. Aí tá bom. Muito cedo, porra. Calma. Eu senti que vinheta, Celso tem uma vaguinha. Vinheta, até preciso respirar. Vinheta, eu senti que sério. Celso tem uma vaguinha no limbo de ouro. Bicho, eu não quero uma vaguinha nem nos cinco maiores fundadores do 45 Minutos. Tá pálido. Vinheta para salvar. Vinheta para salvar. O top 100. Vinhetinha. Olá, pessoal! Começando mais um H-Menor. Nós somos o 45 Minutos, estamos ao vivo aqui há 40 minutos nos canais do nosso grupo, tanto no YouTube quanto na Twitch. Salve, salve, um abraço a todos vocês, sejam onde vocês estiverem e seja lá o formato que você estiver consumindo aqui esse conteúdo. Se você está ao vivo conosco, um abraço. Deixe sua mensagem, você sabe como está rolando já o programa aqui a essa altura do campeonato. E se você tiver consumido a gente aqui também no formato vídeo, mas sem ser ao vivo, seja bem-vindo, bem-vinda. E se você está no formato podcast também, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Mas para você especificamente que está no formato podcast, eu convido a tentar embarcar nessa viagem com a gente também no formato vídeo. Porque a gente vai retomar um clássico. Mas a gente vai retomar um clássico dentro do novo momento do 45 Minutos, nessa fase em que, mais do que nunca, somos multiplataforma, 360 graus, e atuando em todas as áreas possíveis de entrega de conteúdo, inclusive nesse formato vídeo, que vai justamente enriquecer o nosso saudoso e interrompido clássico, os 100 maiores brasileiros de todos os tempos. Fred Figueroa, você que é o ditador da pauta do 45. Fica decoradinho, porra. Apresente, por favor, as justificativas para o rubor de sua face e também apresente o norte da retomada desse clássico do 45 Minutos. Celso, primeiro que o 45 Minutos, por toda... Primeiro que o 45 Minutos, por toda a sua história,
não poderia seguir em frente por mais 10 anos, deixando um trabalho incompleto pela estrada. Tá? Esse é um fantasma que nos perseguia e que nos rondava. A cada fã saudosista que nos encontrava e dizia: um dia eu quero retomar aqueles debates profundos, densos, em que a gente tinha para descobrir quem são, de fato, os 100 maiores brasileiros da história. Porque houve uma lista do SBT que virou uma chacota no país. Há uma lista da Folha de São Paulo que, de 100 nomes, a gente não conhece 58. Tu quer virar uma chacota também, não é isso? É, então a gente tem que procurar um meio termo, tá? A gente tem que procurar um meio termo. Mas agora, tu quer ser uma chacota ou uma lista que ninguém conhece nem 50 nomes? No meio termo de que aí? Tu quer ficar? Porra, meu irmão, que escolhazinha miserável, obrigada. Foi a proposta que o Fred falou, ele quer ficar no meio termo entre o do SBT, que virou chacota, e o da Folha, que ninguém conhece nem 50 nomes. Evitar um Dedé. São Paulo era pensadores, né? Filósofos. Esse programa é muito bom. Frase. Vamos evitar pensadores. Que eu ainda tá perto. Vamos evitar pensadores. Vamos evitar pensadores. É o nosso jogadores ponto de partida. Isso, nosso ponto de partida é o seguinte: não virar chacota. Para não virar chacota, vamos logo evitar pensadores. Evitando pensadores, jogador do Vasco, tá bom. Você que é o nosso expert, que isso é outra novidade aqui nessa retomada, releitura. Como é que chama hoje em dia, maestro, quando a gente faz quando a galera retoma um clássico da sétima arte? Tipo Duna, é um quê? Uma revisitação, remake. Um remake, pronto, isso aí. Já que a gente está fazendo aqui esse remake, uma das novidades, tá, do nosso remake é ter um expert no nosso time, obviamente. Estou falando de Atos Gil, não, de Thiago Minhoca. Thiago Minhoca, nosso expert da sétima arte e, como falamos agora há pouco, na nossa água suja, no universo das subcelebridades. Salve, salve, Thiago Minhoca! Traga a sua alegria e seu carisma aqui para junto do nosso palco. Vamos lá. Bora, galera. Bora, passeio. Manda uma vai acertar. Uma vai acertar aí com a gente, manda. Não sabe. Não dá. Com a minha garganta do jeito que tá, não tem como. Aí, ninguém tudo que eu tô tentando recuperar... Na IOC, viu? Caralho. Eu quero que você dê um ponto de partida aí para você. O que? Vai ter roleta para a gente defini-lo? Por que tu tá perguntando isso para mim? Se eu acabei de apresentar Fred como o ditador da pauta do 45 minutos. É porque eu tenho agora calma, eu tenho calma. Veja, eu sou um motorista, mas eu sou passageiro, bicho. Vamos lá. Vocês querem trabalhar? A gente vai começar a trabalhar. Tá? Bora, Chegou a hora, tá? Vamos. Vamos começar os trabalhos, tá? Trabalhos se fazem necessários. E a gente vai, a partir de agora, iniciar o retorno dos 100 maiores brasileiros e brasileiras, tá? Que a gente já começa corrigindo esse erro aqui. Esse erro histórico, porque a lista não pode ser uma lista apenas de brasileiros. Isso, exatamente. A lista tem brasileiros e brasileiras. Feliz, Celso, com esse início politicamente correto. Você está morrendo de medo. Mas a gente começa já. Você que, na verdade, me orientou em relação à utilização aí dessa descrição. Acho que está corretíssima. Parabéns, mas velho. Não cansa de me surpreender. Qual é, Minhoca? Traz essa polêmica, meu. Joga na mesa. Tu quer confusão? Joga. Não, não é isso, não, né? Brasileiros, não, que aí já pega moral aí. Não. Todo mundo aí. Eu prefiro trabalhar com os dois termos, brasileiras e brasileiros. Okay. Existe uma saída gramatical para esse dilema. É você trabalhar os dois termos. Pronto. Tá, de acordo. Fred, você está de parabéns, muito bem. Estou perdendo, não. Tá? E aí? Tem alguma alusão ao Fantástico aí?
Nesse, talvez, nesse talvez, olha só. São os 100 maiores brasileiros e brasileiros de toda a história, e grande parte deles passou pelo Fantástico, naturalmente, em algum momento das suas trajetórias, tá? Verdade, verdade. Bela arte. Hoje a gente vai ter uma. Vou saber de onde a gente parou, tá? É uma retrospectiva, mas a gente precisa, Celso, ajustar um rumo, que é algo que a gente só foi fazendo ao longo do programa. E a gente começa por isso. Tira, bicho! Do que é feito um país? Cabe agora, antes da gente começar, colocar percentualmente, aí tá tudo igualzinho, tá? A gente não vai sair daí, dessa pizza. A gente tem que saber, tipo, quanto... Mas qual é a odd? Qual é a odd pra gente sair dessa pista? Pra gente dessa pizza? Difícil, qual é, odd é difícil. Sair? Eu sei que é difícil. Eu sei que é difícil. Mas do você que é feito um país? Porra de... É o cara de aberta. De aberta, viu? Esse programa vai ser massa, velho. Posso iniciar numa sugestão e já parto pode, aqui? Pode, pode. Pronto, então, pelo menos é um ponto de partida. 90% esporte, 2% os outros. Que e conta os outros de doida é essa? 90%. Eu acho que essa conta de Alisson ela estaria certa, dependendo do tamanho do país. Para alguns países, talvez isso faça sentido. Para alguns países... Uruguai. Essa... Uruguai. Uruguai. 90% de futebol. Um país do tamanho do Brasil não se encaixa, não. Mas em alguns países, por mais absurdo que seja esse percentual, talvez ele seja aplicável. A gente tem na tela esporte, arte. E aí arte é um conceito muito amplo, porque vai cinema, vai música, é vai... religião, hein? Religião, importante, Celso. Pô, e você querendo trabalhar em prol do programa, você é uma peça pauta, importante. Né? Você é uma peça importante. Deixa religião, deixa a religião perto de ciência, porque aí a gente já... Tenho... Uma briga histórica, né? Uma briga histórica. Às vezes até bate. Né? Religião vai ser branco. Branco. Vê que bonito. Já dá debate isso aí. Religião. Por que não religião? Tá. Não, religião ser branco. Já dá debate, eu tô dizendo. Tô resenhando. Porque o fundo é preto. Tô resenhando, é resenhando, Fred. Por favor, pô. Sim, eu não posso colocar região preto, mas se quiser eu posso fazer cinza. Vamos lá. Mas aí tá todo mundo por igual, tá? A gente teria mais ou menos uns 14 de cada. A gente tem esportes, artes, política... Acho que política poderia diminuir. Ciência. História é importante. O que é história? Né? História são personagens que entraram para a história. Lampião, por exemplo. Lampião é um personagem histórico. Tiradentes é um personagem histórico. Tá? A gente poderia botar revolucionários, algo do tipo, mas eles estão dentro do contexto de história. Porque um país se faz com revoluções também. Tá? Um país se faz com revoluções. E aberto é para dar espaço para fuleiragem e até para a gente ir compondo depois. Por exemplo, o que é que não entrou aí e que vai entrar em aberta? Coisas que a gente já definiu e outras que vão aparecendo durante o nosso programa. Comunicação. Comunicação, isso. A gente sabe que é importante, inclusive para definição, para uma contribuição da identidade de um povo. A comunicação, de certa forma, ela traduz, ela traz e espelha o que é, e acaba influenciando de volta a própria forma como o povo se enxerga. Então, é óbvio que isso tem um papel importante. É óbvio que isso tem um papel de contribuição relevante para a história de um país e de um povo, mais do que de um país. A gente vai ter aí essa área da comunicação encaixada dentro dessa seção aberta. E aí, Celso, Niemeyer, por exemplo, que a gente vai debater, também estaria nessa aberta. Vocês querem debater percentualmente agora ou a gente parte com, tipo, cada um tem 14 vagas e a gente vai compondo assim? Veja, para mim, história já tem que ficar maior aí, né? Pelo menos história, para mim, já tem que ficar maior, porque é muita gente aí. Por exemplo? Exemplo o quê? De pessoas? É.
Será que tem tanta gente mesmo? Acho que tem, pô. Tem. Porque, por exemplo, generais são política, tá? Generais são política. Mas, tipo, imperadores. Dom e Pedro. Política. O revolucionário vai entrar, vai sair de política e vai entrar em, em história. É porque, assim, a gente fica imaginando, por exemplo... Lampião não é política, né? É porque, assim, tem caras que foram revolucionários... Juliette não é política. Juliette é história. Tô não, acho. Juliette seria aberta, né? Aberta. Veja, Fred, eu não sei se esse critério está preciso, não. O de história? De história e política, é. Eu não sei se está preciso, não. Porque, veja, vamos lá, você falou um país também é feito de revoluções. De revolucionários. Então vamos tirar história. Coloca figuras históricas, não? Não, mas eu acho que pode tirar é história e botar o um cara dentro da sessão dele, independentemente do tempo. Lampião. Se é um imperador ou se é um presidente, ele está dentro da categoria política. Não é um é história e o outro é política, entendeu? Então, Lampião é aberta. Seria política. Eu acho que seria política. Não, Lampião, né? Não é política, porra. Pode abrir criminoso, né? Aí já. Eu pensei em criminosos. Eu achei polêmico. Celso foi muito preciso. O quê? Que a gente não vai sair daqui? Não, eu marquei o tempo de quando entrou aqui isso aí. Mas vê, o que eu estou querendo dizer é o seguinte, Fred. Lampião está inserido dentro de um contexto de uma estrutura política. Ele está inserido dentro do contexto do coronelismo. Ele faz parte daquele contexto que é uma das engrenagens políticas da época. Não tem como você dissociar. Mas ele não tentou, veja só, Lampião não tentou a revolução, não tentou uma vida política. Escobar, nesse caso, entraria na como Escobar, na Colômbia. É porque a gente vai fazendo Los Semahores colombianos. Eu acho que alguns. Como é, Fred? Abiertos. Sabe, depois que eu falo que Fred falou na rua, a galera acha que é mentira. Los Semahores, Mahores. Pode ser, mas Los Más Grandes. Los Más Grandes. Eu acho que pode ser. Pode ter algumas permutações, entendeu? Assim, que umas interseções. Pode, que o cara era ligado a um negócio e enveredou na política. É isso que eu quero dizer. Claro. Romário. Ô, Fred, quando tu precisa falar espanhol à vela mesmo? Quando tu precisa falar espanhol valendo mesmo? Sim, como não. Esse personagem do mercado? Sim, como não. Deve ser. A situação. Rapaz, falando em personagem, eu vi o primeiro programa ontem, né? Cássio, no primeiro programa, já imita uma pessoa com sotaque carioca, mas é o torcedor do Santa Cruz. Não, ele imita o torcedor do Santa Cruz. Eu não acerto muito, não. Mas tem às vezes eu acerto. Por exemplo, o apelido Maestro, pô, eu considero um acerto. Outro acerto, a história do Kaká, é um acerto. Conheço bem o Maestro. Outro acerto. Né? A quantidade de caixa. Não, aquilo ali era que eu guardava, obviamente, eu não precisava dizer por que eu fazia daquela forma. Mas eu confesso que eu fiquei até orgulhoso de você ter acertado, porque você viu uma lógica. Havia uma lógica. A lógica é a seguinte: lógica. Escrever 3Ks é errado. 1K é letra. 4K é forçado. Então, é exagero. É exagero. Ninguém ri 4K. É, Beatriz, não, é 2K, Rizinho, KK. 3K é errado, porra. Então, assim, 2K resolve. Bota qualquer coisa, 2K reticências. Isso significa que a risada tá continuando. Nem lembro mais porque eu tava dizendo que eu conheço o Cássio agora, velho. Porra. Deixa pra lá, tá valendo. Ô, oh, velho, que resenha. Ai, cadê? Então vamos lá, vamos sem definir os percentuais, né? Para poder sair daqui, né? Já sabe mais ou menos que é 14. Se for tudo igualzinho, é 14 para cada um. Tá? E desses 0,3 que sobra um aí. Olha, plantão. Tá, você trouxe uma informação importante. Acabamos de chegar a 27 mil. É o velho de 100 em 100. Eu acho que a gente poderia mexer um pouco aí na porcentagem. 27 mil inscritos. Valeu, galera. Valeu. Se não diminuir ciência, não vai conseguir atingir a cota de 14%. Digo logo.
Pode ser. Mas ele pode ir diminuindo aos poucos, né? Brasil, acho que quando a gente for entrando em cada tema, a gente vai vendo aqui. Que aqui tem mais, não tem menos. O Brasil tem quantos nobres? Arrumar 14 padres aí vai ser bronca, viu? Não ser padre, não, pô. A galera aí que. É, porque tem não. É, religião é mesmo, a gente não faz 14, não. Eu acho que nem é justo fazer 14. Claro que não. 14 não. Não. A gente pode voltar para essa tela depois, tá? É, a gente pode voltar para essa tela depois. Bora, joga a roleta aí, bora começar esse. Já negócio. Deixamos um negócio pelo caminho. Tá muito no conceito ainda. Calma. Tá muito. A gente vai então, vou apresentar aqui para Atos e Minhoca 10 brasileiros que a gente já agradeceu pelo serviço ao país, mas rejeitamos no primeiro programa, tá? Vê se vocês querem resgatar alguém. Vocês vão tentar resgatar alguém. Rejeitamos Miguel Falabella, Roberto Justus, Raul Gil, Bolinha, Faustão, Itamar Franco, Golias, Maguila, Cid Moreira e Gugu Liberato. Fred, eu acho que tem uma chance de uma parcela considerável da nossa audiência não reconhecer ninguém daí de vista. Olha. O que nos prova que estamos certos. Já, brasileiros que não são reconhecidos pela... Já tem um passo aí, que não eternizaram suas. Eu não estou dizendo que quero resgatar ele, mas aí dessa lista, para mim, só tem um que tem a mínima possibilidade de ser resgatado, que é Cid Moreira. Exato. O resto... Golias, para mim, é o que salva aí. Cid Moreira é uma representação... Não, beleza. Da televisão brasileira. Grande maestro, voz. Grande voz, parabéns para ele. Maestro, velho, nós já deixamos... Olha a Minhoca, velho. Olha a Minhoca. Qual que tem dinheiro a resgatar, direito a resgatar... É Atos e Minhoca. Ah, ok. A gente já errou aí. Foi... Ok, certo. Esse aí, nós... que participam do primeiro programa, já deixamos de fora. Eles já ficaram de fora. Aí Minhoca e Atos vão tentar salvar alguém, convencendo nós dois. Eles estão sugerindo Golias. Questão de ódio, Celso. Minhoca já atacou a minha tentativa de resgate. O desdém que ele falou aqui, pô. Uma bela voz e pronto. Porra. Tu quer salvar Cid Moreira? Mais respeito, eu falei, pô. Se ele levantar o braço, a galera leva, pô. Meu irmão, peraí, pô. Tela preta. Não, ei, pô, mas Golias, pô. O Golias foi, eu acho. Foi importante, veja só. Ninguém que tá nessa lista aí tá por acaso. Veja só, a gente não tá falando aqui. Não, de, é a galera aí, por João, acaso. João de Andrade Neto, não, pô. Todo mundo, pra entrar primeiro, pra ser rejeitado, tem que ser lembrado. É porque o Justo tá aí, junto com o Golias, é putaria também. É porque Justus estava na lista. Um dos nossos pontos foi analisar a lista do SBT. Justus estava na lista do SBT. Isso. Mas a gente só pode tirar alguns erros dessas primeiras listas. Era basicamente isso. Olha, eu e Minhoca, cada um pode resgatar um, ou a gente tem que entrar no consenso aqui? Não, vocês vão ter que convencer a gente, cada um. Exatamente. Tem, vocês não têm voto poderoso, não. Ninguém. Vocês são advogados de defesa. Vocês são advogados de defesa apresentando recursos. Pronto, é isso. Vamos lá. Você é advogado de quem, Atos? Eu sou advogado de Cid Moreira, mas... Doutor Atos. Sou promotor de Golias. O senhor está representando quem, doutor Atos? Cid Moreira. Respeito ao STJD. eu tenho a mesma moral que o STJD. Eu tenho. Por que Cid Moreira estaria entre os 100 maiores brasileiros? Porque, para mim, entre os comunicadores, ele tem chance de competir. Por exemplo, Golias já não tem. Entre os humoristas. Oxente, peraí, calma. O senhor, eu não entendi, doutor Atos, o senhor é advogado ou procurador? Eu sou os dois, porque eu tenho que... O senhor é advogado... É porque Minhoca advoga por Golias. O senhor está apresentando uma denúncia contra... Ou é outro pleiteante. Eu valorizando o meu cliente, eu preciso desvalorizar os outros. Mas eu acho que Cid Moreira... advogada do direito. Cid Moreira, como comunicador, ele tem chance de competir entre os grandes, pô. Então vamos fazer o seguinte, vamos eliminar quem não tem defesa de ninguém, tá? Quem já vai dando delete aqui. Miguel Falabella. Não, pô. Aí é só esses dois mesmo. É só deletar assim, ó. Tu tá a fim de fazer alguma coisa, né? Menino, tá sem fazer nada. Deixa eu apertar aqui algum botão. Porque a gente vai... Fica só dois na tela. Tá bom, caso. Vá.
Miguel Falabella, sua contribuição ao teatro, ao humor. Ah, tem muito, musical, do Brasil, mas um grande produtor. Agradecemos, né? Agradecemos. O nome do quadro é esse. Muito obrigado. Um abraço para Miguel Falabella. A gente só conhece ele pelo... Caco and Chips? Tá bom. Video show? A despedida dele do video show. Beijo para as meninas. Roberto Justo, não deleta o arquivo não, porque já serve para os 100 piores. Não de quinta dos 100 piores, não, mas... Os... Raul Gil. Alguém tira o chapéu para Raul Gil. Não. Pegue seu Bolinha. Banquinho e saia de mansinho. Bolinha foi um monstro, viu? Até no centro do Vale tá na frente. Até no centro do Vale tá na frente. Tá, Bolinha, certeza, só quem viu foi você, Fred. Eu vi mesmo, Bolinha. Eu odiava Bolinha. Bolinha Fausto, foi um monstro. Bolinha foi um monstro. Vocês viram Bolinha? Eu vi a Bolinha. Eu odiava Bolinha. Entendeu? Eu era obrigado a ver Bolinha, pô. Faustão, ele não entrou nem antes dele começar a roubar os órgãos por aí. Imagina agora. Agora que não entra mesmo, pô. Bora, Celso. Tem que passar por cima disso aí, Celso. Itamar Franco. Tchau. É, foi importante ali, né? Naquele 94 ali, né? Mas teve cara Maguila, maiores. Maguila nada, né? Caiu ao vivo, né? Nada é Xuxa. Fernando Scherer. Maguila não chega nem... O Dudu tá na frente dele, pô. É. Gugu liberado. Não, o Gugu também não. Né? Aquele negócio do PCC do Gugu já é... Nem precisava disso. Se não tivesse o PCC, não ia entrar de qualquer jeito. Ele era do SBT, pô. Pronto, temos Golias e Cid Moreira. Veja, Golias como humorista perde de 10-0 para Chicanis. Então não tem nem por que tá aí. Mas peraí, pô. Aí só tem o Chicanis, já acabou. O resto não existe mais, é isso? E vai ter mais de um humorista. A gente só tem 100 vagas. Exato. Eu sei que a gente tem um país divertido. Parece que eu tô vendo. Cara, eu acho que é uma característica muito nossa. Eu vou atacar Cid Moreira aqui. Tá bem facinho. Vamos lá, eu tô gostando desse início aí. Cid Moreira. O porquê que eu acho que Cid Moreira ele tem um status, mas ele não tem. Vamos lá, ele é importante porque ele foi um dos primeiros caras. Foi o primeiro cara, né? Fazer o telejornalismo. Né, da maneira como Flow hater. Eu não sou hater, não. Mas assim, o cara gravou a Bíblia, né? Então o cara é a voz de Deus pro brasileiro. Tem coisas boas. Tem coisas boas aí para Cid Moreira. Mas. Eu Celso acho... Cássio, vamos aceitar. A gente vai ser obrigado a aceitar um dos argumentos para ir pro limbo de hoje. E é pros Pilates, é? Cada um defende um e a gente tem que votar em quem convenceu melhor. E aí então, vai pro limbo de ouro. Deixa eu só fazer um argumento a favor dele. Meu irmão, o cara que inventou o bordão, o senhor dos sacrilégios. Irmão, é isso. Aquela apresentação dele com o Mr. N. Marcou uma nação. Pelo amor de Deus, pô. Não acho. Eu tirei uma foto com o Cid Moreira uma vez no aeroporto do Rio. Pouquíssimas vezes que eu fiz na minha vida, eu consigo dizer duas vezes. A outra foi com o Verón, eu gosto de estudiante de La Plata, na Copa, foi a única na Copa de 14. E não lembro muito, não, velho, ter tirado foto na minha vida assim, não. Nunca fui. Ou seja, existem 10 pessoas que você tiraria foto, Cássio? Veja, eu citei dois. Não é brasileiro. E um não é brasileiro. Mas, pô, por exemplo, eu não vi Pelé, teria tirado com Pelé se tivesse dado a oportunidade. Só para dizer assim, estou dizendo que. Mas assim, porque eu encontrei com. Obviamente, eu até perdi a foto, mas eu tirei uma foto com o Cid Moreira. E é foda, quando você olha assim, ele assim, é não, porra. Cis. Aí o caralho, eu perguntei, foi disso, tirou. Tô achando que Cid Moreira larga na frente do Minhoca. Por favor, defenda seu candidato. Não, para mim, Golias. Primeiramente, bem mais popular do que Cid Moreira, tudo bem. Da Tricudinha da Oliveira também, como mais lembro. E eu acho que a característica do humor no Brasil, ela é muito mais. Eu acho. Como assim? Porque eu acho que. Eu acho que o Golias, ele. O quê? Década de 50, 60 ali, família Trapo, né? Família Trapo, acho que é.
Que foi, sim, foi um grande sucesso boa na noite, TV. Quantos boa noite esse homem deu no Jornal Nacional? Pois é, pô, mas aí, o cara vai ficar marcado pelo boa noite, pô. Igual o cara do Bom Brilho, então, não, agora vai ser mais importante. Eu só tô atacando sua popularidade em relação a Golias. Não, eu sei, mas é porque se for popularidade, o cara do Bom Brilho também ele é popular pra caramba. Bom, forte, forte candidato. Bom candidato. Pois é, mas aí é que tá. A gente tá pegando um... É quase como se fosse a logo do cara, que é a voz dele, na minha avaliação, do que um cara que, de fato, era um artista, entendeu? No caso do Golias. Ah, não, aí é preconceito. Pô, o cara é um comunicador. Não, não. Se Cid Moreira tá sumindo, Mioca, tá sumindo. Se o Cid Moreira entrevistou quem? Qual foi a reportagem do Cid Moreira que mudou o Brasil? Não teve, pô. Não teve. Meu irmão, e a comunicação se resume a isso, é? Tá bom, então eu acho que em termos de peso, é. Não é só o. Não, bota Cabrini, pronto, bota Cabrini aí. Cabrini é o top 1 do Brasil. Não, é porque não faz sentido. Quer dizer que se a voz do Cid Moreira não fosse nada, talvez o Cid Moreira ia passar despercebido, pô. Irmão, é igual o Cabrini. Porra, Mioca. Talvez sim, óbvio, mas não foi o caso, né, Mioca? Veja só. Na sua argumentação, você tá aqui escolhendo se a cara e achar que a voz dele é a cor mais importante, não, pô. É a mesma coisa de desdenhar, Mioca, é a mesma coisa de desdenhar da voz de Morgan Freeman, por exemplo. O cara narrou o. Qual é o nome da série, Cássio? A Vida em Nosso Planeta. A Vida em Nosso Planeta. 10 episódios. Irmão, eles não chamaram um cara com uma voz insignificante, não. Eles chamaram Morgan Freeman. O cara que tem uma voz que impacta. Cid Moreira é a voz. Eu não consigo ver Cid Moreira em nenhum momento relevante do Brasil, assim. Relevante. Pelo amor de Deus, pô. Não sei, não. Tu nunca assistiu Pedro, Fantástico? Por favor, o chat pede uma enquete. O chat pede a enquete. Golias ou Cid Moreira? Pedro Bial é maior repescagem. Do que o Cid Moreira, Pedro Bial. Acabou o problema. Pedro Bial é maior que o Cid Moreira, pô. Repescagem, enquete aí. Pedro Bial, eu duvido que Pedro Bial é X. Irmão, Pedro Bial. Pedro Bial acha. Ele não vai dizer, né? Ele acha. Ele não vai dizer, mas ele acha. Eu vou dizer: Pedro Bial ia fazer um texto todinho pra dizer que era ele e no final ia falar que era Cid Moreira. Irmão, Pedro Bial, ele não ganha nem melhor apresentador do Big Brother, pô. Só tem três concorrendo. E quem é, aliás? Agora fiquei curioso pra saber quem é que ganha dele. Esse vai ser o próximo debate. O melhor apresentador do Big Brother vai concorrer. Eu queria dizer que eu gostei desse formato do programa em que a gente fica só analisando os argumentos de Atos e Mioca. Muito bom. Pedro, por favor, uma enquete no chat, Pedro. O chat implora a enquete. Tem superchat pedindo enquete. Thiago Leifert. Tá pagando, é de volta pro futuro aqui. A gente usa. O Thiago Leifert, o Thiago Leifert contribuía com o programa. O cara influenciava no jogo, pô. Calma. Questão de ordem. Por favor, superchat de Darwin. Maestro, VAR. Darwin. Mas estava digitando esse superchat. É Darwin. Tô achando que é um erro na Matrix isso aí, viu? É a primeira mensagem de Darwin. Exatamente, Fred. Tô achando que é um erro na Matrix. Que não trata... Da... Que vai pela ficção. Romance. Ó, e só para citar todas as cartas de Cid Moreira, tem a Jabulani também, pô. Minhoca. Minhoca trouxe o melhor argumento. O cara é a voz de Deus no Brasil, pô. Isso é muito forte. É muito forte. Pedro, tem vários superchats sobre esse argumento. A gente tem 500 novelas evangélicas na tela. Sei lá, sabe quem é a voz de Deus na novela da Record fazer um negócio desse, pô? Mas na Record ninguém consegue entrar entre os 100, não. Ah, ninguém da Record vai entrar entre os 100. A voz de Deus na Record é do dono da Record, pô. Olha aí, Michel Perillo. Cid Moreira narrou a Bíblia, pô. É isso que eu falei, pô. É, exatamente. Aí pagou. Isso é uma carta muito forte, pô. Muito forte. Eu concordo. Alain Berrola. E aí, Fred? Fred, porra!
Fred. Caí. Celso Sumigas é a hora, pô. Minha sorte foi que eu li rola. Berrola. Aí eu não caí, né, meu irmão? Porra, um nome desse, bicho. Caralho, pô. Mas eu meti um acento nordestino aí, um berrola. Mas Ítalo Senna pode vencer Golias, viu? Pode vencer Golias. Tô contrariado, Fred, com você. Chateado com você. Olha aí, Celso. Lê o superchat, porra. Tá aqui pra ir. Não vale o enquete no chat, não? Aí. Tá lá, abrimos a enquete. Enquete. Ah, Costinha, fazendo miau, é maior do que Golias. Que é, pra porra. O que é isso? Costinha, maior que Golias. Eu acho que podemos sacramentar a derrota de Golias, né? Como é que tá a enquete? Eu não tô conseguindo ver a enquete. Como é que tá a enquete? Eu acho que Cássio, ainda bem que Cássio não pegou a de Fred, ia falar. Ainda bem que Cássio não viu. Ele lendo o nome, eu vi, porra. Só... Olha Tarcísio Xavier. É Golias é gigante. O melhor argumento de Golias até agora foi esse. Eu vou até Golias, deixar Golias um pouquinho mais. Ganhou, tá aí. Golias é gigante. Foi o melhor argumento que deu a favor de Golias até agora. Já Davi, né? Já esse Davi. Esse humor é melhor do que o trabalho de Golias todinho. Ok. Golias derrotado. Esse é nocaute. O nome disso é nocaute. Dessa forma, a gente não está colocando o Cid Moreira na lista dos 100, não. Não. Ele está indo para onde, Celso? Você lembra para onde ele está indo? Limbo de ouro. Tá? Limbo de ouro. O limbo de ouro. Na sacola mágica. Para a galera, tipo Fred dos anos 70, é o chapéu do Gato Félix. Cabe tudo aí dentro. Tudo que o Caba botar aí dentro vai caber. Se tiver 1.000 tá brasileiros, cabe aí. Cabe 200.000 brasileiros aí dentro, certo? 200.000 brasileiros. O da religião bota depois. Ei, Antonieta tá dizendo que Golias foi derrotado, como na Bíblia, narrada por Cid Moreira. Meu amigo. Eita, porra. E vocês não queriam trazer isso de volta. Agora com o chat, porra. Isso aí é arte, porra. É a primeira grande derrota de Minhoca. Vamos, Minhoca. A noite ainda começou agora. E pra mim, bota a voz aí. É a voz do Cid Moreira, pô. Não é o Cid Moreira. Resumindo, é a voz dele. Ei, Cid Moreira é o novo Não Olho Para Cima, só que ele olha para cima. Tem isso, voz, né? Tira a voz de Cid Moreira da porra nenhuma. E Minhoca fala isso. E o bem é bom do Minhoca é a voz dele, né? É complicado. É, pô. Tira qualquer coisa que o Cid Moreira fez com a voz dele. Tô falando a sua, meu amigo. A sua é a voz também. Não tem nada. Não tem nada que o Cid Moreira fez de grandioso, não, pô. A entrada de Cid Moreira no Limbo de Ouro. Que frase espetacular, pô. Essa frase é muito maravilhosa. A entrada de Cid Moreira no Limbo de Ouro faz com que a gente possa fazer agradecimentos a mais alguns brasileiros lá na contribuição, né? Algum outro apresentador do Jornal Nacional vai chegar no Limbo de Ouro, não, né? Veja, eu acho que, pelo Jornal Nacional, o menino de agora, é mais importante. O William Bonner. Mas ele não narrou a Bíblia. Não. William Bonner não tem pareia para Cid Moreira, não, pelo amor de Deus. O William Bonner é mais importante para o Jornal Nacional que Cid Moreira. É mais importante que Cid Moreira. É mais importante. Ah, no Jornal Nacional, né? Mas a gente tá falando a figura. Não, eu acho que no geral, assim. Eu acho que. É porque, assim, na época de Cid Moreira não tinha debate político, né? Eu acho que no futuro vai ficar muito marcado na história do Brasil momentos do Bonner em debates, por exemplo.
certos momentos do Bonner em debate. É, porque eu acho que é assim, vamos lá. Agora, analisando esse critério aí. Cid Moreira, a gente está considerando aqui, até nessa resenha dele narrar a Bíblia. É um cara que... O que é que isso representa? Ele era um cara que estava, de fato, todos os dias na casa de todos os brasileiros, durante anos e anos e anos e anos e anos e anos. Certo? Dando boa noite para todo mundo, no momento onde as pessoas ainda se reuniam em torno de um aparelho de televisão. Então, ele sai desse cenário e vai para um cenário onde essa popularidade que ele alcançou através desse trabalho faz com que ele faça trabalhos menores, como, por exemplo, na Rabib. Nesse aspecto, o trabalho que ele desenvolveu na bancada é o que está levando ele a esse patamar que a gente está traçando aqui. E aí, nisso, eu acho que o William Bonner é maior que ele. O William Bonner é maior para o Jornal Nacional que Cid Moreira, que é o motivo de a gente estar trazendo Cid Moreira para cá. É isso que eu estou querendo dizer. É, eu também concordo nesse aspecto. Até porque, para mim, eu acho que assim, essa ideia, às vezes, do mais velho não ser batido, eu acho que é bom a gente ter cuidado aqui no programa. Porque senão vai ficar só a galera mesmo, os pioneiros, digamos assim. E eu acho que aí, o pioneiro... Aí só se fosse 100 Greatest Americans... Não, é porque assim, beleza. O fato dele ter sido o primeiro, né, ele e o Chapelin, os primeiros apresentadores de um telejornal, isso é uma carta boa para ele. Mas eu acho que Bonner já fez bem mais assim, na história do Brasil, de abrir matéria de escândalos inúmeros que aconteceram no Brasil recente, dos últimos anos. Então, eu acho que a importância do Jornal Nacional, que é hoje, ainda hoje, né, o intervalo mais caro, por exemplo, da TV brasileira, se deve muito ao que é não só o programa, mas a própria condução do Bonner. E muitas matérias importantes. Você pode até não gostar dele, mas que ainda é hoje um dos caras de maior peso. Vai ter hoje, o Jornal Nacional vão divulgar aquele negócio lá. Não sei se o Brasil para, porque nem todo mundo agora é Globo, né? Mas a galera fecha junto, né? Eu acho que ele é um cara bem maior do que o Cid Moreira, em aspectos gerais. Eu fico com o Cid Moreira. Dito isso. Eu acho o seguinte, veja só, nenhum dos dois, para mim, tem vaga nos 100. Eu acho que a entrada de Cid Moreira no Limbo de Ouro já é representativa para ele, tá? Porque eu acho que ele carrega uma imagem acima do jornalismo. É um pouco o que falou aqui, ele é uma figura nacional, né? O cara da Bíblia, o cara do Mr. M, da Jabulani. Ele é uma figura, um símbolo brasileiro de alguma forma. Talvez mais do que o William Bonner, né? Eu acho que é porque foi de uma época. Aí a gente tá com essa imagem de símbolo, tá ligado? Eu acho que o William Bonner, ele continua muito presente no dia a dia, por isso que... Tipo o Léo Batista no esporte, por exemplo. Léo Batista é uma figura icônica do esporte. Vou sempre falar dos gols e tal. A gente cresceu vendo o Léo Batista falar dos resultados dos jogos. Mas dito isso, não cabe nenhum dos dois aí. Não, eu sei, mas eu tô dizendo assim, ele é uma figura grande, mas eu acho que ele não fez tanto assim pelo esporte. Ele é uma coisa icônica, que a gente escuta a voz do Léo Batista e sabe que é. O William Bonner fez o quê? Ficou lendo o teleprompter? Pô, o cara era editor do maior ele jornal. Ele é editor televisivo. Do Brasil, velho. Não tem isso. Lê foi o que Cid Moreira fez a carreira toda. Lê em voz alta. Bora trazer golias aí, pô. Cara. Se o teleprompter não dá, acabou. Acabou. No final, da bom dia, em vez de boa noite, ele fala bom dia, né? Bom dia. Ei, mas o cabo decorar a Bíblia. Não, no princípio. É bem, irmão. Decorou, não, porra. Decorou. Sim, aí como é que é, Fred? Tu quer só colocar o nome aqui no limbo? Como é que é? Vamos lá. A gente também tirou esses dois da lista, Celso. Rapidamente, só uma mensagem aqui rápida de Luan Vitor, por favor. É isso aí. Agora eu entendo o medo dos processos. Isso aqui é programa de humor. Programa de humor. Tudo aqui está caracterizado como humor. Temos licença de humor. Isso, licença poética. Não sei se Cássio e Celso lembram, mas nós também descartamos
Ronaldinho Gaúcho e Garrincha na lista dos 100 maiores brasileiros. Eu lembro por quê. Atos e Minhoca, resgatamos alguém para o limbo de ouro. Olha, veja só, vai ser uma certa limitação, né, de jogador de futebol. Exatamente. Imagina quantos entrando. Foi isso. Exatamente. Então, por isso eu já imagino que nenhum dos dois entraria. Agora, se fosse para resgatar um, seria Garrincha. É, Garrincha. Garrincha deu 62, pô. Ela estava machucada e ele foi lá. É, mesmo. Deveria estar expulso, né? Não era para jogar a final, mas como a galera liberou o homem para jogar, ele decidiu a Copa pra gente. E existe todo um mito em torno de Garrincha, assim, sabe? É. Não, o Gaúcho. E o Gaúcho, né? Essa camisa aí era para ser do Barcelona, nem era muito para ser da seleção. Porque na seleção foi campeão, combinar. Dois, ele... pô. Hã? Foi campeão. É, mas era o coadjuvante, né? Era Rivaldo e Ronaldo. Era um bom coadjuvante. A Copa dele era para ser 2006, ele fez uma Copa. Ronaldinho Gaúcho é o seguinte, ele tem a contribuição na Copa de 2002, depois ele jogou durante 2 anos no Barcelona. Acabou. É. No Barcelona ele jogou pra caralho, isso aí eu concordo, mas muito cedo também deu uma largada, assim. Tanto que o pessoal dizia que era pra ter ido pra 2010 e não foi. Ih, chegou pra cima. Alguém falou de Garrincha aqui? Ei, meu amigo, calma, veja só. Assim. Meu amigo, isso não existe. Chegou na hora certa. Chegou no momento certo. E ele tá com sono, é isso? Não tô. É Celso chegando. Chegou no momento correto. Ei, vai, Fred. Trabalha, Fred. Vou pegar água ali. Trabalha, Fred. Bonito. Passinho. Trabalhando de volta pro futuro, Fred. Vai apagando aí, Fred. Vou apagando. Ronaldo Gaúcho está sendo apagado aqui. Música. Deixa Passinho enfiar a faca. Passinho, por que Garrincha é maior do que Ronaldinho Gaúcho? Bom, primeiro que só um deles tem uma Copa do Mundo sozinho, né? Segundo que só um deles jogou no Botafogo. Celso, música, por favor. Argumento derrubou um pouco o Garrincha, viu? Vamos, Patrinho. Joga sério, Patrinho. Joga sério que Garrincha, com esse currículo do Botafogo, perdeu espaço. Olha só, estamos falando do cara que... cara que levou uma Copa praticamente sozinho e ainda tem outra no bolso como coadjuvante. Assim... Ronaldinho tem uma Copa em 2002 igual o Garrincha tem em 58. Mas Ronaldinho não tem uma Copa na vida igual o Garrincha tem em 62. Então, botou o nome do Brasil no mundo aí. É, usou a camisa mais pesada do futebol brasileiro, camisa 7 do Glorioso. E Garrincha nunca foi preso no Paraguai. Também tem esse detalhe aí. Que se é pra ser preso, não. Tem que ser preso no Brasil. Pra valorizar Garrincha, Pacini. Garrincha nunca perdeu pro Mazembe, pra ter noção. Garrincha nunca perdeu pro Mazembe. Garrincha. Não foi o Mazembe, não. O Mazembe foi o Inter. Qual foi? O Raja Casablanca. Raja Casablanca. É. E Garrincha namorou Elza Soares. Seria o equivalente a Ronaldinho ter namorado a Ivete Sangalo. Veja só. Anitta. Ronaldinho, em relação. Nesse coisa, namorou e teve relações. Eu vou até botar mais vida pra Ronaldinho aqui, porque aí foi muito, hein? Ué, tem uma foto de Ronaldinho que barra esse argumento. Que barra é o dizem. Não estamos falando de quantidade, estamos falando de qualidade. Olha, Garrincha. Sem dúvida. Olha, Garrincha. Elza Soares tem mais chance de estar na lista do que Garrincha? Não, acho que não. Não. Opa. Não. Calma. Calma. Não, foi importante, mas eu acho que não. Vamos lá. É por categoria, tá? Sim. Eu queria só... Antes de tudo, eu queria manifestar Eu amo pizza, tem a categoria pizza, tá ligado? Aí beleza, não significa que não tem a categoria sorvete, que um sorvete que é mais ou menos... Mas Elza Soares não entra em cantora, porra, não entra. Cantora, mas aí tem uma simbologia ali, né? A luta da... Tem mesmo Elza Soares carrega a história, viu? Eu queria manifestar aqui o meu agradecimento. Fala, Pacini. Não, eu queria manifestar meu agradecimento, porque
Quando eu fui parabenizar o Pod, inclusive fica aqui mais uma vez os parabéns ao Pod pelos 10 anos, meu único pedido foi: voltem para terminar esta linda lista. Exatamente. Eu me lembro, na época da pandemia, eu indo para o trabalho, triste, ouvindo o Pod, e aí isso me tirava boas gargalhadas. Era, às vezes, o momento mais alegre do dia. Então, fica aqui o agradecimento por essa volta incrível. Os últimos argumentos, Fred, sobre essa batalha aí. Ronaldinho Gaúcho, ele não entra nem no top 5 da geração dele. Garrincha entra no top 5 da história. No top 10 indiscutível. Top 10 indiscutível da história, Garrincha entra. Top 10 eu acho que dá, cabe discussão. Top 5 aí eu acho que não. Top 5, outra, como... Garrincha fez tudo que fez na carreira bebendo todo dia. Então, eu sou Atos Lover. Vamos então agradecer a contribuição de Ronaldinho Gaúcho. Calma, calma, calma. Aqui. Eu acho que vai levar strike, não, né? Né, Celso? Por causa disso aí, não, né? Eu achei que isso não. Eu acho que vai levar pro mentiro. É porque eu tô achando que a gente tá usando demais já. Eu acho que usar uma vez, outra até que vai. Ok, pausei. Tá aí, Ronaldinho Gaúcho, some. Agora eu vou só cantar. Strike não leva, não, mas a monetização já foi pro saco, pode ter certeza. Eu utilizei 10 segundos da Marcha Imperial em Star Wars e... Mas é Disney. Back to the Future também, né? É Disney ou não? Disney é bronca. Não lembro. Eu gostaria de falar que eu nunca vi... Universal, acho que é Universal. Tira Pacini, por favor. Tira Pacini da tela, por favor. Complicado. Ué. Nunca ter visto, devia estar vendo ao invés de falar. Tira Pacini. Vai ver De Volta pro Futuro, depois tu volta para o Agamenon. Não, Pacini não viu nem desenho animado. Aproveita essa entrada de Garrincha no Limbo de Ouro, né, que é um pré-classificatório, né, pro 100. É pescado. Tem mais alguém do Botafogo para tu querer empurrar? Porque a gente já vê logo agora. Nilton Santos, pô. Nilton Santos. O cara é nome de estádio. Mas aí, não bate o Garrincha. De dois estádios. Caralho, Cássio usou a carta. Já, dele. Cássio. Cássio usou com o Nilton Santos. Eu respeito demais o Nilton Santos. O que o Cássio tem contra o Nilton Santos? Imagina o top 100 e dois jogadores do Botafogo. É impossível, pô. No top 100, o maior brasileiro. Ter dois jogadores do Botafogo. Pode botar. Tá falando do mundo aqui. É o Zé não, pô. Assim, só pra dizer. Só que o Nilton Santos não apertou. Zenão, tá doido pra ver. Zenão. Cara, Nilton Santos, foda-se, eu não quero saber. Ai, irmão, isso bom, porque eu não botei Kiki e Jairzinho, hein? Calma, que isso não é os 100 maiores jogadores do Botafogo, não, pô. A galera lembrou aqui, Zagallo, né, pô? Zagallo. Mais um aí. Precisa entrar no Limbo de Ouro. Zagallo é top 100. Eu não sei se ele já entra direto pro top 100, não, mas no Limbo de Ouro, com certeza. Mas tá com alguma coisa contra os nossos ídolos do futebol. Falou em Zagallo, ele caiu. Quem foi? Tem aqui um manual já, se vocês quiserem adiantar o trabalho de vocês, já de repente ajuda. Tem pimpão aí? Tem um pimpão? Faz um copia e cola já. Já copia e cola aí, Fred. Já tira print e cola aí. Bota John Texto aí, grande brasileiro. Esse tá na fila. Aí tem que botar a Leila também aí naquele X1 pra gente definir. Leila Texto. Ô, Fred, tem alguma outra lista que já tem nomes lá já e a gente não tá discutindo aqui? Como é que funciona? Tenha calma. Isso aqui é um trabalho. Isso aqui é a página 1 de 1000 páginas. Não, então, isso aqui não é a página 1. Isso aqui é o prólogo. Isso é o prólogo. Você não está entendendo. É aquela parte que ela está explicando a obra. A gente pretende acabar isso hoje, não, né? Não, de jeito nenhum. Hoje só está rearrumando a casa. Perfeito. Veja, imagina que é uma casa. Imagina que é uma casa, certo? Aí o que a gente fez agora foi levantou o capacho de entrada e tá varrendo embaixo. É isso que a gente tá fazendo nesse momento. Mas, atendendo a pedidos, eu acho que a gente já pode colocar, por exemplo, Pelé na lista de esporte. Sim, isso aí
Indiscutível. É? Também conhecido. Ah. É um bom início. Bom início. Inclusive, fica aqui uma curiosidade. Foi o Pod que me ensinou quem era Carlos Chaves. Muito bem. Caraca. Quem que escola? Vou te falar que a tua escola Carlos não era Chaves. Boa, viu? Não sabia quem é Carlos Chaves. Ah, eu. Pô, olha só. Era um momento difícil. É isso. Que é o da doença de Chagas, né? Isso aí. Exatamente, pô. Isso aí tá. É o de várias porra, coisas. Fred, tá Fred deve ser o gênio de imagem e ação, viu? O cara é. Você sabe que uma das frases clássicas desse programa é Cássio Zirpoli dizendo que nunca mais vai olhar para Rondônia da mesma forma. A destra do Marechal Rondon, né? Que Rondônia é uma homenagem ao Marechal Rondon. Mentira. Isso é uma grande mentira. Isso é uma grande mentira, porque quando o Fred me contou isso, eu disse a ele o seguinte: Fred, eu menti. Porque eu já não lembrava, eu continuava olhando para Rondônia sem lembrar disso. Mas é verdade. Você me recordou. É verdade, é verdade, é verdade. É verdade. Tu acha que Fred admitiu, pô? Ó, eu falei. Ó, Fred, daqui a uns 30 anos vai ter gente pedindo diploma, entrando com recurso para pedir diploma de tempo de tela aqui com a gente de Unicast. Total, vai ver. Total. Tu vai ver. Pacini já aprendeu aqui. Irmão, fala aí, Pacini. Rapaz, isso aqui para mim é quase uma pós-graduação. Isso aqui é. Tá melhor que muito cursinho aí. Já aprendi do Carlos Chagas, de Rondônia. Acho que isso que tem 15 minutos de programa. É. Isso, tu não sabe ainda quando a gente começar a falar de todas as personalidades que a gente conhece. Eu acho que, inclusive, passei aqui para Pedro. Vamos debater, então. É o momento de debater Carlos Chagas, né? Se ele vai pro limbo, né? Tá. Aí a gente precisa de ajuda. Uma boa, é o cara da doença de Chagas, é? Isso. E por que ele entraria numa lista de 100? Matt Damon, viu? Perdi de marca aí, boa. Cara. Pô, ele descobriu a cura. Isso há 2 minutos, acho. Celso, por favor, leia para nós. Apresente para essa nova geração quem foi Carlos Chagas. Carlos Ribeiro Justiniano das Chagas nasceu em Oliveira, no Rio de Janeiro, em 9 de julho de 1878, faleceu em 8 de novembro de 1934. Ele foi um biólogo, médico sanitarista, infectologista, cientista e bacteriologista brasileiro. Trabalhou como clínico e pesquisador. Atuante na saúde pública do Brasil, que é onde ele vai se destacar, ele iniciou sua carreira no combate à malária, destacou-se ao descobrir o protozoário Trypanosoma cruzi, cujo nome foi em homenagem ao seu amigo Oswaldo Cruz. E a Trypanosomíase americana, conhecida como doença de Chagas. Ele foi o primeiro e até os dias atuais permanece o único cientista na história da medicina a descrever completamente uma doença infecciosa. O patógeno, o vetor, os hospedeiros, as manifestações clínicas e a epidemiologia. Olha, veja só. Só fez isso, só. Foi diversas vezes laureado com o prêmio das instituições do mundo inteiro, sendo as principais como membro honorário da... Faz o teleprompter subir aí, igual o Cid Moreira. Foi diversas vezes laureado com prêmios de instituições do mundo inteiro, sendo as principais como membro honorário da Academia Brasileira de Medicina e doutor honoris causa da Universidade Harvard e a Universidade de Paris. Também trabalhou no combate à leptospirose e às doenças venéreas, além de ter sido o segundo diretor do Instituto Oswaldo Cruz. Formou-se na Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro, atual UFRJ. Olha, pouco. E outra coisa também. Chagas é série D das doenças. Sim, uma doença assim, muito, muito derrubada, pô. Mas é porque ele acabou com ela, pô. Ah, mas vai colocar Antônio Dengue aqui também. Vai... Não, mas porque, tipo assim, ó, tem Vital Brasil. Vital Brasil é forte. É, eu acho que é mais forte que ele. É bem mais forte que ele. É soro anteofídico, né? Eu acho que. Bota na ficha do homem aí. Eu acho que Vital Brasil é. O cartel dele é mais forte. Mas eu acho que Carlos Chagas tem que ir pelo menos pro limbo. Tem que ir. É bom analisar Oswaldo Cruz, porque se ele estudou. No Instituto Oswaldo Cruz. Só para fazer um título de informação, não existe vacina para doença de Chagas, não, tá?
Então o trabalho foi incompleto, é isso que você quer dizer, Celso. Nem conseguiu a vacina, viu? O Vacine falou que ele fez a vacina. Eu estou dizendo, a doença de Chagas não é uma doença que você consegue prevenir. Você consegue controlar só. E o controle é através de controle da proliferação do barbeiro, né? Que é o vetor. Vital Brasil aí. Veja, eu acho que não é pra gente começar a parte de ciência aqui aleatoriamente, não, né? Mas esse duelo é importante, Vital Brasil. Eu lembrei que Vital Brasil, na minha avaliação, ele sempre foi maior, assim. Quando eu aprendi na escola, eu achava ele mais fodão. Vamos. A gente, Vital Brasil não tem nada a ver com sintomas vitais, né? Foi ele que inventou a escola. Não, que agora é o nome que traz aí a referência. Ele dizia pra eu estar vivo, né? Ah, te passou um Antônio Dengue. Jogou um Antônio Dengue ali que a turma não percebeu, né? Eu peguei, eu deixei passar também, né? Aquela ali. Eu ficar feio. Você tem o currículo de Vital Brasil, por favor. Vamos lá. Me dá um pouquinho mais de texto aí para eu poder. Ela é pronta, até o TPE. E a turma dizendo que é fácil ter Cid Moreira, vê? Exato. Vital Brasil, mineiro da Campanha, nasceu em Campanha, 28 de abril de 1865. E morreu no Rio de Janeiro em 8 de maio de 1950. Ele foi um médico cientista, imunologista, pesquisador, biomédico brasileiro de renome internacional. Ele foi filho de Manuel dos Santos Pereira Júnior e de Maria Carolina Pereira de Magalhães. Foi casado em primeiras núpcias com sua prima em segundo grau, Maria da Conceição Filipina de Magalhães. Viúvo da primeira, casou-se então com Dina Carneiro Câmara. Casar com a prima. Perde. Não, naquela época era comum, não tinha muita opção não. Não importa, mas é anacronismo aqui, pô. Perde prima, pô. Prima pode, pô. Agora não, os João ganhou um prêmio de dança com a irmã. A gente desvalorizou o prêmio de dança dele. Exato, com a irmã, não é com a prima. Ela casou, o cara acabou, pô. Dança com a irmã e um casamento com a prima. Pra resumir, Vital Brasil é o cara do soro antiofídico. Ele é importante. O soro antiofídico é uma invenção brasileira que é exportada pro mundo inteiro. Ele é esse cara. Mas tem outros caras que são importantes. Oswaldo Cruz é um cara muito, muito importante. Oswaldo Cruz chega a ser um personagem importante para a história do Brasil. Ele acaba sendo protagonista da revolta das vacinas, mas que foi um negócio que foi fundamental para a urbanização do Rio de Janeiro, na época da capital. E tem algumas contribuições importantes também. Por isso que eu estou dizendo que se a gente for entrar aqui... Não, mas só está entrando em Vital Brasil. Oswaldo Cruz é muito forte, é candidato fortíssimo. Esse estouro aí... É maior do que o soro fisiológico? Veja, pô. É porque tu quer tá comparando uma coisa com outra. Eu preciso de referência, é pergunta, na verdade. Esse soro é foda. O cara levou a mordidinha de cobra. Soro antiofídico, pô. O cara tem que agradecer, tem que agradecer a Vital Brasil. É que eu sou tomei até hoje, eu sou tomei fisiológico. Não, e na ficha dele lá tinha um Tiradentes ali, viu? De proximidade ali, que eu dei uma lida ali. O homem ficou perto do Tiradentes. Então Vamos lá. Vital Brasil está no limbo de ouro, indiscutivelmente. Tá, bota ele aí. Cabe o nosso menino Carlinhos também. Quer dizer que o limbo é mais ou menos a dúvida, né, Fred? O limbo é o seguinte, passou do corte. Não recebeu a nossa cartinha ainda de obrigado pela sua contribuição ao país, que é quando a gente se despede dos candidatos. Carlinhos Chagas não entrou aí não no limbo? Carlos Chagas, limbo ou já recebe um agradecimento pela sua contribuição ao país? Eu acho que ele está na lista original do SBT, inclusive. Na lista do SBT tem Dedé, pô. Do Vasco, Dedé do Vasco. Não é o Dedé. Não é nem Dedé Santana, pô. Não é nem Dedé Santana. Maior escada. Maior escada brasileira. Tem Datena, pô. Tem Datena. Tem Cláudia Leite, pô. Michel Teló. Não, Michel Teló. Em termos de ápice, ele foi bem. Foi. Eu vou deixar Chagas no limbo para evitar polêmicas futuras. Que frase do caralho. Essa frase é muito boa. Carlos Chagas. Mas eu concordo um pouquinho com o Ato, que eu acho que a doença de Chagas é uma doença série D da porra. Verdade. Ele tá dado na pessoa. Qual categoria agora? Não, a gente tá passeando. Tem esses... Tem uma para resolver. Não tem lógica nenhuma. Tem esse problema para resolver aqui, ó. Piloto de Fórmula 1.
Pô, aí... aí dá podemos matar ir os... eliminando aos poucos, né? É, Ayrton Senna e acabou. É, mas vamos Senna eliminando? Senna Piquet é meio que... Quem é esse de verde aí? Maurício Gugelmin. Lucas Madué. Mas meteram o Gugelmin aí. Meteram o Gugelmin aí, velho. Não tá. Isso era Fred treinando o Canva. Se o Gugelmin, se o brasileiro deu uma gritada com ele, é porque a corrida tava fraca demais. Senna tá. A discussão é se tem mais algum. Aí Maurício Gugelmin fora. Roberto Tupo Moreno. Primeiro tem que achar quem é. Acha aí quem é, Tassini. Aqui, ó. Coloca o Roberto Tupo Moreno. É só para eliminação. Piquet e Fittipaldi. Só isso. O resto pode tirar. É, também acho. Exatamente. O outro é. Aquele ali de cima é Hélio Castro Neves, é? Gilles Ferran. Não, por Gilles Ferran. Hélio Castro Neves e... Cadê Hélio Castro Neves aí? É a mesma coisa, Gilles Ferran e Hélio Castro Neves, pô. Faz de conta que não, não é, pô. Hélio Castro Neves e Tony Canaan é maior do que Gilles Ferran, pô. Tu mete isso um jeito. Deixa eu te falar um negócio, vê só. Coisa do SBT e da Record, pra entrar é muito difícil. Fórmula Indy e SBT é muito difícil entrar. Entra Silvio Santos no aperto, o resto é difícil entrar. Pois mata aí, Gilles Ferran. Ah, mas esse argumento aí eu não levo ao pé da Richard. Eu sei que vai acontecer muitas vezes, mas Hélio Castro Neves é muito título, pô. Indianápolis, pô. Mas ser campeão de Indianápolis, assim, todo respeito, quem se importa, né? Pô, hoje em dia, quem se importa com a Fórmula 1? Pô, mas aí tem ninguém... Boa resposta. 45 minutos. Na época do Senna, a galera se importava. Os querem se despedir de Rubinho. É grande, pô. Não, Senna e Fittipaldi. Fittipaldi, ele abriu a história do Brasil no automobilismo e foi grande em duas categorias. Rubinho com o melhor carro perdeu para Button, pô. É sacanagem. Sou muito fã de Rubinho, muito fã, e não aceito esse tipo de desrespeito que o Mioca acabou de falar. Mas não tem como entrar na lista. Não tem como. Ele foi nem na verdade. Para começar, o maior piloto aí, Fred, assim, indiscutível ia estar sendo grosseiro. Discutivelmente, na minha opinião, o maior piloto aí é Nelson Piquet. Melhor, Nelson Piquet. Piloto é melhor, Nelson Piquet. Melhor. Mas Nelson, Piquet nos últimos anos caiu muito aí no ranking da vida. E tem um agravante que ele não é nem o maior Piquet do mundo. Quem é mesmo o maior Piquet? Agora fiquei na dúvida. É o da Geleia. Ah, não. Porra. Ó, Gustavo Egito aí, ó. Nelson Piquet, filho de nordestinos, tricampeão com a cara e a malandragem do Brasil. Olha, tem uma carta para Piquet aqui. Tem uma carta boa a favor de Piquet. Piquet é um dos poucos que não abaixou a cabeça para Galvão Bueno. Então, beleza. Tudo bem. Mas aí, a Ayrton Senna, que 80% da criação da Ayrton Senna foi Galvão Bueno que criou. Não era rico, né? Piquet não estava de Uber do Bolsonaro? O chofer. Ele tem umas coisas muito negativas. E o filho dele foi o que bateu de propósito lá para atrapalhar. Filho dele, pô, tá com cacete, veja só, a gente tava discutindo isso antes do programa. Se fosse ter essas paradas aí, daqui a pouco vem Lampião com 200 mortos nas costas, a gente vai passar pano. Não. Vai ser foda empurrar Lampião, viu? É, vamos com calma. Vai vir gente aí com coisa nas costas, pô. Aí, só porque foi. Mas é porque eu acho. A impressão que eu tenho, eu vi pouco de Piquet, mas eu acho a impressão que eu tenho, Piquet não foi ovacionado nacionalmente. Como não, foi não, foi não, veja só. Não, eu acho que a Ayrton Senna tem um... É, Ayrton Senna... É a imagem do herói brasileiro. Ayrton Senna é herói brasileiro. É herói brasileiro, indiscutível. Você estava falando com um piloto só. Mas que a Ayrton Senna é uma coisa gigante, é, pô. E assim, pelo tamanho da Fórmula 1, só o Ayrton Senna está de bom tamanho também, né? É exatamente isso, viu? Que eu ia argumentar, Pacini. Eu acho que a Fórmula 1, um país não pode ter, entre seus 100 maiores brasileiros, dois pilotos de Fórmula 1. Não. Fórmula 1 é um negócio muito específico. Só se for São Marino. Mas transcendeu. Senna só transcendeu. Se for São Marino. É, exatamente. Senna transcende. Olha, eu sou muito fã de Piquet. Eu acho que parte disso de Senna vem de... Da Globo, vem de Galvão Bueno, mas é indiscutível. Pô. Senna é uma coisa gigantesca. É, pô. Tem muita coisa épica do Senna. Seja da morte dele, né? Como também da vitória em Interlagos,
ele saindo do carro praticamente sem ele braço. Se ele estivesse vivo, Minhoca ele foi muito taria. Mais querido pelos brasileiros do que Piquet. Isso é indiscutível. Piquet não foi um piloto. Piquet não foi um esportista querido pelos brasileiros. Isso. Se ele estivesse vivo, Minhoca estaria dizendo as quatro coisas negativas dele, mas tudo bem. Pode botar ele aí. Não, mas quero não. Morreu na hora certa, né, Minhoca? Morreu na hora certa. Ele poderia, o Senna poderia ter até manchado a imagem dele depois, certo? De alguma forma. Mas dizer que naquela... Até porque era uma época que o Brasil não levava nada esportivamente em vários esportes, e o Senna, além do fato de representar o Brasil, ele gostava do fato de sempre dizer que era brasileiro, e a bandeira, e as propagandas. É um herói nacional, é um herói. Coisa. Ele é o perfil nacional. Do herói, ele é o perfil do herói brasileiro, esportivamente falando. E outra coisa, o mundo, que é isso também é importante para a nossa lista, tá? O mundo celebra muito mais Ayrton Senna do que Nelson Piquet e Emerson Fittipaldi. É, exatamente. É. Até porque Ayrton Senna foi o único que deu a papete do Seninha, né? Que também tem que ser valorizado aqui. Outro ponto do Senna. Foi jogo do Mega Drive. Aí. Exatamente. Jogo de Play 1 do Mega Drive era o PlayStation 5 do mercado. Eu jogava um jogo do Ayrton Senna no Ayrton Senna, Super Monaco GP, somente. Piquet. E o 1 e o 2. Cássio. Piquet tá naquela lista que Cid Moreira tá para você. Né? Existem 100 brasileiros que você bateria foto. Eu tenho uma foto com o Nelson Piquet. Eu tenho uma foto. Patrick. Ayrton Senna é o herói brasileiro. Me pega um pouco, mas eu aceito todo o roteiro. Eu também. Me pega um pouco, porque algumas coisas para mim é artificial. Por exemplo, vamos lá. Namorar com o Xuxa. Isso. Vamos lá para outra. Ele tentar levantar o troféu e não conseguir ali, meu irmão. Mandrake, total. Ele tenta levantar o troféu. É, aquela cena que ele vai ajudar o cara lá. O cara tava tranquilo, não ia acontecer nada com o cara lá. Diz que aquela volta que ele dá na chuva, que ele passa todo mundo, também é enganação. Porque, porra. Não. Isso aí não. Isso aí tá valendo. Isso aí tá beleza. Eu citei com as quatro Mandrake. Mas eu aceito o roteiro. O filme foi muito bem feito, da história de Ayrton Senna, e é uma história espetacular. Ele é gigante, óbvio que tem que estar no top 100. Não entra nem no limbo de ouro. É, ele pula o limbo, acho que ele vai direto pro 100, inclusive. Não, já tá, já. Senna não é. Senna não tem como ser. Ou seja, só precisamos de mais 98 nomes, viu? Já temos dois. Vem dois cá, bem fáceis. Vai sinal. Entrar na seara da política, hein? Vai ter que entrar, porque um país. A gente, Pacini, no começo, a gente tem um gráfico que é assim: do que é feito um país. Bonito, tá? Do que é feito um país. A gente não conseguiu chegar a acordos percentuais. Por enquanto, a gente tem 14 vagas de cada um. Sim. Fred. Fala. Ô Fred, deixa eu te perguntar uma coisa. Pelé e Senna, assim, uma projeção só. Tu acha que vai entrar no top 10 os dois? A gente vai chegar em top 10, né? Tem que ter. Não. Ah, não vai ter esse nosso top 10, não. Vai ser sem ordem, né? Pode ser. Vamos chegar em 100 primeiro? Dá pra chegar em 100 primeiro? Ele tá em 2 de 90. Eu já ia dizer, bota a Xuxa, né? Porque, porra, pegou os dois, né? É assim. De fato. Meu amigo, você pegar dois no top 10, meu amigo, tem que entrar, porra. Xuxa vai ser uma forte candidata. Xuxa vai ser uma forte candidata. Pelé e Senna. É ter filho com o Luciano Zafi, né? Aí é. Diz que namorou aquele cara do Yahoo também. E tu podia fazer uma categoria namorado de Xuxa. No top 100. Pra ver quem entra, né? Pelé entrou, Senna entrou. O cantor do Yahoo não entra. Sérgio Malandro namorou Xuxa ou não? É uma grande dúvida. Não, acho que não. Namorou. E não, Xuxa era... é viroleta de música dos Mamonas, né? Vocês estão confundindo com o filme. Chuva de Pelé. Não, Chuva de Xuxa no meu colo que é Pelé. Essa música eu não conheço, não, pô. A música do Mamona, o disco do Mamona. Já tava velho, Fred, nessa época. Ah, tem. Como é mesmo? Chuva de Xuxa no meu colo que é Pelé. É, foi foda.
Sim, vamos para onde agora? Quais são as outras categorias aí, Fred? Então tá aqui, namorado de Xuxa. Namorado de top 100. Pô, o pior que é Pelé em cena. Pô, vista. Relembre relacionamentos da rainha dos baixinhos. Vou pedir para Pedro compartilhar esse link aí, porque a gente pode, a partir daí, debater mais alguns nomes, né, que é uma categoria importante. Tem Marlene Matos também. Que vontade de botar a tela agora. Não, assim, é quase um fato isso aí, pô. Ei, pô, Adão, veja aí, só, já estivemos mais longe. Faltam 98. É. Cássio não ouviu nem a pau. Pode ir passando aí, por favor. Relembre... Eu ouvi, só ignorei. Eu passei para frente. Relembre o relacionamento de Xuxa. Ah, cara. Pelé, top 100. 1. Ayrton Senna, top 100. 2. Michael Jackson? Oxi. Meu amigo. Dá um pau aí. Ó, é melhor voltar no tempo. Para não tomar um processinho. Não, isso é o O, pô. A gente só tá lendo, pô. Não é a gente que criou essa arte, não, pô. E o O é bíblia. Só tá lendo um conteúdo disponível na internet. Ah, mas pior não é que brasileiro, ela, não conta. Ela não namorou. No texto tá dizendo que ele tentou e ela disse que não queria. Então, ele fez uma proposta, um tanto inusitada. Mas ó, ele tentou porque ela era... Rainha dos... É, do baixinho. Passa, por favor. Eu nunca ouvi falar desse negócio de Michael Jackson com Xuxa, pô. Luciano Zafi não está entre os 100 maiores brasileiros. A gente agradece a ele pela contribuição ao país. Quem é Júnior Andrade? É o atual, pô. É atual, né? É atual, pô. Eu acho que eles terminaram já, não? Terminaram? Eu acho que sim. Não? A Xuxa parou nele, não. Até o programa do Porchat que teve, acho que ano passado, era ele que tava lá. Mariana Dourado, Monark também só tava lendo coisa na internet. Ah, eu só quero dizer o seguinte, você vai ter que me convidar pro TimbuCast, viu? Eu tô com a lista de coisas aqui para ler lá no TimbuCast também. A listinha aqui. É, pô, parou em Juno aí, ó. Parou em Juno. Então, Xuxa só conseguiu emplacar Pelé e Senna na nossa lista. Só, né? Só é foda. Só. É. E ela mesmo tem um lugar no livro. Eu acho que eu achei um erro essa leitura aí. Não, matéria. A gente tem que procurar pesquisar. Vai fazer a vida amorosa aí de todo mundo para frente, daqui para frente agora? Não, só de Xuxa. Inclusive, Xuxa não. É limbo, né? Limbo. Ou já entra direto em arte? Não. Acho que não entra direto, não. Limbo. Limbo, né? Agora, vamos fazer um ponto importante aqui, tá? Vamos fazer um ponto importante para até para o programa ter um desfecho aqui. Xuxa já está aqui. A gente volta para essa tela aqui, onde Garrincha estava, para a gente trazer nomes que a gente já eliminou de hoje, tá? Tem a repescagem da repescagem? Não. Só para a gente não voltar esse nome depois, né? Só para agradecer. É, exatamente. A gente agradeceu ao William Bonner, né? Na verdade, não. Foi? A gente debateu e ele não ficou nem no limbo. Ou vai pro limbo? Eu acho que... Teve decisão essa do Bonner? Eu acho que a gente não tomou decisão. Foi um nome que veio pro debate. É igual a pauta do podcast. Ele vence pelo cansaço e fica. Porque eu e Celso, a gente concordou que era maior que Cid Moreira. A gente concordou. Eu não tava nem aqui. Então vamos lá, ele tem dois votos para ir pro limbo. Cássio Zirpoli. William Bonner. Limpo ou muito obrigado? Muito obrigado. Atos Gildo, limbo ou muito obrigado? Obrigado. José Pacini, limbo ou muito obrigado pela contribuição ao país? Limbo. Pacini, tu sabe quem é Cid Moreira? Sim. Então ficou 3-3. Vamos, quem vai decidir é o chat, tá? O chat decide se Bonner
a gente agradece a contribuição ao país ou se ele fica no limbo. Então, podemos dizer o seguinte: todos os apresentadores do Jornal Nacional a gente agradece, né? É que a gente nem falou do Sérgio Chapelein, né? Exatamente. Todos os apresentadores de telejornal, né, no Jornal Nacional. Isso. O Hugo Esteves, nem pensar, né? Márcio Bonfim também não. Né? Márcio Bonfim cai aqui também, né? Alex cai. Escobar pelo Globo Esporte. É, não, é uma pena. Paulo Henrique Amorim já cair de agora, sabe? Cai aqui. Personalidade fantástica. É voz tudo também. Em 30 aí... segundos e nada mais. Categoria voz. Paulo Henrique Amorim. É, pô. Cardinô também ficou, né? Então... Fica, é. Programa policial a gente não entrou ainda, não. Márcio Canuto vai ficar de fora, então. Ah, não. Ficou de fora. De fora, muito, muito fora. Cara, aliás, a Record mete no meio do jogo, pô. O cara no meio da torcida. Ao colocar a Xuxa no limbo, Angélica, Mara, Eliana, todas a gente agradece pela contribuição ao Brasil. Sim. Muito obrigado. A resposta de Fred agora foi foda. Mas eu concordo. É um bom argumento. As apresentadoras loiras só vai pegar a primeira. Né? Mara não era loira, não, pô. Não, sim, eu sei. Mas é... Por isso também não entrou no grupinho das amigas, né? Maísa também não chega na Xuxa, né? Chega não. Ah, porra! Não, pô, não, mas que, não, é porque tu tá pegando assim, mas a Maísa foi o... Pra, Maísa assim, por já, quê, porra? Era assim, foi... assim? Ei, peraí, pô. Eu acho Maísa que Maísa foi nada, porra. Calma aí, Maísa. É isso, no programa infantil... Maísa é menor que a Angélica, pô. Maísa é menor que a Angélica. Uma apresentadora do programa infantil... Calma aí, pô. Tirava a imagem nacional... Ficava rodando uma roleta pra vir PlayStation, pô. Mas, exatamente, ela era muito engraçada, pô. Fazendo isso aí, a menina virou sucesso por causa disso. Pô, cara, olha a carreira de Xuxa, pô. Olha só, rodando uma roleta, Maísa não foi nem maior que o Yudi. Que isso. Trazer Yudi como maior que Maísa é putaria, pô. Não, rodando roleta só. Não no conjunto da obra. Vamos lá. Apesar que Maísa mora aqui em Recife, né? Ou pelo menos tem família aqui. Cara... Cara, tem uma legião de fã do Yudi aqui, pô. O que é isso, hein, gente? Vocês estão perdidos. Quem é Yudi, pô? Quem é isso, pô? É, cara, é um cara desprezível totalmente, pô. É, calma, meu irmão. Não, ele é desprezível. No programa é sem melhor prazer, né? Sem processo, não, pô. Assim. Ele só é um. Não, como apresentador infantil, pô. Não tô dizendo como ser humano, não, pô. Tô falando como apresentador infantil, pelo amor de Deus. Ah, como apresentador, entendi. Beleza, aí tá correto. Veja só. Apresentadores de programa de auditório. Caiu todo mundo também, né? Só ficou o Silvio Santos, né? Silvio Santos. É, Silvio Santos fica. Quem não pode entrar de jeito nenhum é Marcos Mion. Na verdade, Silvio Santos já entra no 100 lá total, né? Não tem nem como não entrar. Porra, Silvio Santos tá muito forte. Perto do top 10, pô, se brincar. É. Silvio Santos tá entre os 100, então, né? Porra! Tá. Oh, tá, chatou. Tá por muito, pô. Pode colocar. Chatou entre em política ou em aberta? Quem? Chatou. É um vinho ou é o que isso aí? É pra comer com peixe ainda. Chateaubriand, um bife é Chateaubriand? É. Ah, sim, Chateaubriand. Tu sabe que esse bife é Chateaubriand em homenagem a ele, né, Atri? Sim. Shakira caiu junto ali com a turma. Cabe uma cacete. Você é, derrubou ele junto. Cara, Shakira. Shakira, mas não vai entrar, não. Vai pra onde, Shakira? Não vai entrar, não, pô. Olha, Shakira, veja só. Veja só. Shakira merece um ídolo. Merece não, pô. Shakira, porra. Shakira merece não, pô. Irmão. Eu acho que a Chacrinha é muito do contexto da época, sabe? Olha, eu não acompanhei Chacrinha, mas até hoje é uma referência. Chacrinha não ganha de Faustão, não, pô. A gente tirou Faustão, pô. Eu não sei se ganha de Faustão, não, mas é porque ele era mais pitoresco, né? Chacrinha, ele é mais. A Globo me vendeu a imagem de Chacrinha como um gigante. Eu tô indo por Chacrinha isso, é sábado, pô. Ninguém do sábado entra, não, pô. Ninguém do sábado entra.
Tem que entrar. O cara não conseguiu. Não teve na época, não, domingo ele. Se botar Chateaubriand, tem que botar Oswaldo Aranha, porque o bicho Oswaldo Aranha é maior. Não, peraí, pô. Se for muito específico assim, aí já começa a ser. Aí já. Aí igual a da Istoé. Da Istoé foi da a lista lá que começa a entrar a galera que o pessoal nem sabe quem é. Mas isso aí foi uma piada do filé, pô. É um filé Chateaubriand e filé Oswaldo Aranha, pô. Olha, e o Chateaubriand é melhor. Apesar da piadinha. Hebe Camargo entra como apresentadora? Entra. Mas aí foi programa infantil. A gente não derrubou. A gente, no de apresentadores, a gente derrubou até aqui. Todos os apresentadores de telejornal, todos os apresentadores de programa infantil e apresentadores de programa de auditório. Então, Hebe Camargo caiu também. Veja, eu achava o programa de Hebe Camargo muito chato, né? Mas devia agradar alguém, né? Sim, pô, mas agradar uma pessoa entra. Não, eu só tô dizendo assim, só tô colocando. Zé Camargo virou filme, pô. Ó. Sim, Zé Zé Camargo e Luciano virou filme. A gente vai botar Zé Zé Camargo e Luciano. Os caras são fracos? Não, mas não tão top 100, porra. Mas é dupla, porra. Ela é sozinha. Olha, e Jô Soares também, viu? Calma, porra. Mas Jô Soares é humor. Jô Soares vai entrar ali na categoria. O Chico Anísio e tal, que é uma grande não, luta. Essa categoria é duríssima. Aí eu já vou discordar, Fred, porque eu acho que ele. É, mesmo ele tendo uma carreira no humor, a carreira no humor, não, eu acho que ele como apresentador é maior do que como humor. Mas ele é escritor, ele é autor de peças. Ele é um cara maior, ele não caiu aí, não. Quer dizer isso. A gente vai. Jô Soares não caiu nessa lista. Beleza. Ele vai voltar pro debate. Ele vai voltar pro debate. Inclusive, tô até fechando meu tripé aqui de novo. Olha o homem aí, ó. Escritor. O jogo de todas as facetas dele, pra mim, a melhor dele é apresentador. Pra mim também. É, eu também. Se o jogo não tivesse sido apresentador, acho que o jogo nem estaria em discussão aqui no nosso debate. Eu discordo. Acho que é muito acho a nossa que ele cresce muito com o programa dele de entrevistas. Não, é que se fosse só como esse negócio de teatro. Escritor, mas é o que Mariana Dourado falou. Jô Soares é arte. Jô Soares não é arte. O cara é escritor, o cara é ator, o cara é muita coisa para cair junto com Bolinha. Ele virou apresentador porque ele era isso tudo antes, porque ele estava absolutamente mais tudo isso. Tratar ele como apresentador tira ele da lista. É. Falando em arte, temos que ter Fernanda Montenegro, hein? Sim, atriz a gente não chegou ainda, não. Indicação ao Oscar. A atriz ainda não chegou ainda, não. É torcedor do Botafogo? Ator e atriz é desvalorizado. Calma aí. Indicação lógica é forte demais. Sim, mas o que vale é o diretor, pô. Certa parte. Minhoca, tem alguém do cinema brasileiro que não seja ator e atriz pra você indicar aqui, pra gente debater? Maquiador? Cara, não é do Glauber Rocha? É isso que eu ia falar. O cara mais importante. O Zé do Caixão. É. O Glauber Rocha é o cara que mais influenciou o cinema brasileiro, né? Que é o que representava o que é um brasileiro como filme, porque boa parte dos filmes eram copiados, americanos e tal, de outros locais. E o Glauber Rocha, ele fez o cinema brasileiro acontecer, né? Então, muito aí dos cineastas brasileiros bebeu de Glauber Rocha. É o cara maior do cinema brasileiro sem. Ele tem um Glauber Rocha no limbo da ontem. E o senhor Walter Moreira Salles, hein? Pô, o Fernando Meirelles eu acho que é maior que ele. Poxa. Fernando Meirelles também. E o Fernando. Daqui a pouco a gente tem Kleber Mendonça. Mas Fernando Meirelles conseguiu uma proeza de colocar o filme dele. Cidade de Deus, ele não concorreu a melhor estrangeiro. No ano seguinte, entrou nos cinemas americanos. E concorreu a 4 prêmios, se eu não me engano. É porque era no ano de Senhor dos Anéis, né? O Retorno do Rei, que arrastou tudo, né? Todas as premiações. Mas foi montagem. Ele concorreu à direção, velho. Um diretor brasileiro concorreu à melhor direção em Hollywood, no principal evento de cinema do mundo. Eu acho pesado. Muito pesado. Assim como o Fernando Montenegro, né? Como atriz. Mas o cinema é relevante pro Brasil a ponto de a gente ter mais do que. Uma pessoa de fora da. Podemos agradecer a Fernando Meirelles por. Não, também acho. Por essa contribuição ao país, né? Por essa contribuição.
Até porque mas, também depois ele não conseguiu sustentar muito tempo, né? Para mim é o melhor filme brasileiro que ele fez, mas... Então agradecemos aqui a Fernando Meirelles e todos os diretores do cinema brasileiro. De Mendonça. Eu gosto assim, porque a gente extermina categorias de forma muito rápida aqui. E ainda dizem que demora. Fred, a gente começou... Cinema brasileiro aqui. Todos os atores tirando Fernanda Montenegro. Pode botar aí, Fred. Calma, porra. Atos, acho que foi preciso. Não. É, não. Fernanda Montenegro entra. Não, tem gente. Tem vaga. Tem vaga. É, tem um desvalorizado. Tem uns caras pesados, pô. Tem uns caras pesados. Raul, mas eu acho que é difícil. Como a Fernandona é difícil. Porra, Raul Cortez, eu sou muito fã, velho. Raul Cortez, toda vez é isso. Falando sério, toda vez que eu falo, a galera acha que é um. Tô falando sério, Raul Cortez. Não, eu falei, eu sou muito fã. Eu tô... Mas Raul Cortez não caiu junto com o apresentador, não, porque ele foi apresentador do Você Decide. Não, pô. Isso é botar isso aí, meu irmão. Botar o cara numa roubada. Raul Cortez é. Eu acho. Pode falar. Não, pode falar. Não, é ator. Não, eu só ia dizer que Raul Cortez é, pra mim, é o melhor ator brasileiro. Cara, tem... É, enfim, eu vou, eu vou deixar a categoria ator e atriz para uma próxima edição, tá? A gente não vai se meter em ator e atriz. Tem que olhar com mais calma aí, porque tem gente... Ator e atriz, tem muita gente importante, não é música, ator e atriz não vai entrar agora, não. É. Agora é hora de discutir ex-BBBs. É, a gente tá debatendo, gente fácil de debater. Olha aí, uma boa... Um bom tema trazido para a Cine. Algum BBB vai entrar? Gil do Lisboa. Fred quer empurrar a Juliette. Gil do Lisboa. Não. Nenhum Gil. BBB? Sabrina Cara. Sato. Não, Sabrina não. Sato. 10 anos de Record. Vai entrar aqui? Não. Record é muito difícil entrar. Maria Eugênia, boneca de Kleber Bambam. Não. Pô, na Boninho. Não. Não é nem o maior. E o maior Bonner? O maior... Tem uma vida meio polêmica. Quem é? O maior Bonner? Não, pô. Bonão. Boninho não entrou. Bonão. Então vamos aqui. Vamos dar nenhum BBB. Ah, não, o Boni Pai, o dono? Não, Boni pô. Boni Pai. Não. Esquece BBB, Fred. Então, não, todos os BBB, todos os... Esses caras que são responsáveis pela parte de produção, apresentadores, direção de programa... Do BBB. Eu não vejo nenhum deles assim. O Max Nunes, com a comédia... Diretor de novela, nenhum diretor de novela. Qual é aquele que fez... É, Dias Gomes, né? Que é considerado de mais peso, assim? É, olha só. Eu tenho uma defesa de Dias Gomes. Eu tenho um tio meu que ele pega algumas áreas assim e ele sempre define de forma cabal que aquilo ali, depois da morte de fulano, acabou. Ele chega, toda vez que vai falar de novela, ele faz: depois de Dias Gomes, as novelas do Brasil acabaram. Ele sempre mete essa. Outra hora é com Carnaval. Depois que Capiba morreu, o Carnaval... Eu vi um vídeo, passou, meu irmão, que é mais assim. Era o cara... Ainda tá, acho que pode ter visto um vídeo recente. O cara tava vendo o jogo do Flamengo no Maracanã. Aí vai bater a falta. O cara tá com o pai dele. O pai dele já tem seus 50, 60 anos. Aí o pai dele fala assim... Com o Zico era meu. É aquela coisa assim. Com o Zico era meu. E é bem essa linha também, né? Cara, sou fatalista demais. Cara, ó... Dias Gomes tem o Bem Amado, Saramandaia... Ah, Dias Gomes vai ter que. Eu acho que ele é o mais pesado, assim, dos dramaturgos brasileiros. Acho que é o mais pesado. Eu gosto de João Emanuel Carneiro, mas não tem como competir com Dias Gomes, não. É, não, é. Ele fez uma novela boa e tá, mas não. Cara. Carlos também merece um muito obrigado. Manuel Carlos? Sim. Sim. Pelo amor de Deus, pô. As novelas de Manuel Carlos é no sofá. É, pô. Uma clínica. E aí. Porra, uma clínica, né, meu irmão? Uma história, é, depois coisa assim. E é o nome da personagem. Uma livraria.
Que como era o nome da pessoa geralmente principal? Era o Putz. Dono da livraria. Como era o nome da protagonista? Tá faltando fazer um universo, né? Todas aquelas novelas eram para ser interligadas. Como era o nome, assim? Helena. Helena. Nossa, então, sempre Suzana Vieira de vilã, aquela perua vilã, sabe? Aquela rica. É, não dá não. Manoel Carlos dá não. Manoel Carlos fez um texto só. E é, e reproduziu. É igual aquela banda rotando lá. Rotando tudo no chat GPT faz tempo. Ajusta. Personagens não humanos entram. Não. É o que Fred. É o que não. Zé Gotinha. Não, Mônica. Pensa da seguinte forma, Fred. A gente está elegendo os 100 brasileiros dos maiores de todos os tempos. Aí, de repente, o cara fica em centésimo primeiro. Aí o cara. Perdi para Zé Gotinha. Perdi para Blanca. No chão. Blanca cabe debate. Perdi pra Blanca. Não, Blanca não, pô. Não, Blanca, beleza. Não, isso pode ser uma categoria. Veja, você acabou de criar. É carioca. Fred, você acabou de criar um spin-off. Os maiores brasileiros. Não humanos. Exatamente. Deixa para a próxima. Vem aí Zé o cara. A gente teria Menino Maluquinho Forte. Mônica. Mônica é campeã desse negócio aqui. Zé Carioca. Zé Carioca não passa hoje em dia. Zé Carioca do Velho Testamento não passa hoje em dia, não. É Antigo Testamento, Zé Carioca. Blanca, tá? Chico Bento é um... Não, é, turma da Mônica ali, Cebolinha, Magali, Cascão. Por que a gente tá debatendo isso mesmo, hein, minha gente? Não, é quando a gente conseguir acabar, a gente vai fazer... Não humanos. Os não humanos. A gente já tem cada candidato espetacular no não humanos, pô. Zé Gotinha, Blanca, Zé Carioca. Dolinho. O mascote do Campeonato Cearense. Dá pra colocar Dolinho sim, pô. Ó, o pessoal lembrou aqui. Emília. Canarinho Pistola. Canarinho Pistola. Louro José também. Porra, Timbu de Chernobyl. Candidato não humano. Louro José. José tá candidato não humano. É. Grande categoria, viu? Grande categoria. No videogame tem mais alguém além de Blanca? Alejo, porra. Aí tem um bocado. Tem Alejo, tem Bianco. Aí tem um bocado. É, mas veja só. Eu não vou sentar pro Sudeste, não. Se vai botar Lando José, Coxinha também entra. Quem? Coxinha. Coxinha muito forte. Toda muito a vida. Ah, tá. Muito forte. Coxinha e Doquinha. Cara na patrulha. O Saci tá. Pererê forte. Ah, meu irmão. Aí, se for por esse caminho aí, meu irmão. Mula sem cabeça, Saci Pererê, perna cabeluda, aí fodeu. Vai, uma perna vai ganhar um mês pra mim. Aí tem muito. Quem é maior? O Saci? Kumade Fulozinha. Forte. A Cuca. Cuca tem muito. A verdade é a seguinte. É um programa melhor do que isso. É verdade. É verdade. Cadeirudo. O próprio Agamenon são os não humanos. Praga e Dengue é muito forte. Carreta pô. Furacão, pô. Que é a releitura de personagens não brasileiros. É transformar o Homem-Aranha no personagem brasileiro. O Homem-Aranha que, meu irmão, faz aquela muganga toda. É o cara com capacete de Popeye que dá um pulo no muro, meu irmão. Que, enfim... Priscila. Priscila, TV Colosso. É, aí Gilmar era maior que Priscila, pô. Gilmar. Fofão, porra. Fofão, e todas as suas polêmicas. Mas aí que tá, não tem um cara ali, né? Até agora era lenda urbana, pô. Até agora nenhum tinha um cara por trás. Não, mas Praga e Dengue tem, pô. O Louro José tem. A Marina não traz aqui Fada Bela. Bota aí. Procura aí, Pedro. Tem um vídeo Fada do Bela, Praga né? Lutando judô com o Pirraia. Ah, esse vamos é ver aí o não, que mas é. Vai levar ban, pô. Ele vai levar ban, pô. Pode não. Quando? É. Da manchete da TV Globo dos anos 90. É Globo, 2008. É Globo, pô. Isso aí. É da Xuxa, pô. Meu irmão, se falar no chat, ET Bilu, eu acho que entra também, viu?
Entra. A Grávida Taubaté é humana ou não humana? O filho da Grávida Taubaté é um não humano. A gente pode. Chupa cabra, né? Chupa cabra. E vai ter que dividir em categorias também. Categoria. O Wolverine brasileiro. Acho de seriado, categoria, sei lá, bizarrice. Tem um X-Men brasileiro. Tá até nessa série nova da Marvel. É, o cara que tem a energia do sol. Qual o nome do personagem? Mancha Negra. Eu acho que deve ser esse. É o X-Men brasileiro. É o milionário. Tinha aquele lutador do Tekken também, que era. Capoeirista, Ed. Capoeirista lá também, era brasileiro aqui. Ed era? Ed. Eu acho que era Ed. É. Deixa eu ver se era. Enfim. O amarelinho, pô. Quem é o passarinho? Passarinho do filme Rio. Meu irmão, o amarelinho, pô, tem que entrar, pô. Bora mudar logo o tema do programa, pô. Vamos partir pra esse tema. O amarelinho é grande, viu? O amarelinho é grande, mas, pô, 94, pô. Amarelinho era. SBT se valeu muito ali por causa do amarelinho, viu? Não, pô, SBT só tem Silvio Santos e o amarelinho, pô. O amarelinho que eu achava a cara do Bugu. Da Turma da Mônica. Você lembra do Bugu? Não, aí pode imitar mais, gente. Tem uma turma no Xaropinho. Xaropinho. Cavaleiro do Zodíaco. Xaropinho. É de ratinho, né? É, só fala rapaz, só isso aí. Fala o quê, minhoca? Mas é um clássico nacional, o rapaz. Rapaz, é um clássico do. Não, é, mas. Porque é uma imagem do Brasil, mas não é também tão importante, não. É porque também, ou seja, né? Na próxima semana estrearemos o spin-off de um programa não terminado. Muito bom. De um programa não começado. Isso não é um problema. Não começado, não. Fear the Walking Dead começou antes do fim de The Walking Dead. Se for para colocar Xaropinho, Júlio merece mais, pô. Júlio do Corolla. Se fosse dois para iludir, não foi? A gaita é muito mais relevante que Xaropinho. Júlio na gaita e a bicharada no vocal. E a bicharada, pô. Cantando coral. Acabou o programa. Agora tu não foi buscar. Acabou o programa. Galinha não foi? Pintadinha, porra. É muito grande. Muito grande. Mundo Bita. Acabou o programa. Bita, porra. Eu sabia muito que então um jogador do Náutico. Eu ia tentar com o Cook, mas vai ser com o Bita. A ideia é só botar no top 10, né, Atos? Né? Assim, precisa nem ser primeiro. Vamos aumentar nossa lista aí. Tem alguém indiscutível pra gente já. Pelé, Senna e Silvio Santos. Tem mais alguém? Uma carta de cada um aí, para um indiscutível, que tem a votação. Santos Dumont. Aprovação de todo mundo. Santos Dumont. Pode colocar esse aí de Celso já. Bota ele como ciência. É história, não? Não, era ciência. Cara, inventou tanta coisa, pô, e tu mete uma dessa. 200 mil invenções, pô. É. Essa história seria mais pro quê? Lampião. É a categoria só para ficar Lampião mesmo. É só para botar Lampião. A história quase virou criminosos. Daí tá a história. A gente tem que mudar criminosos, por exemplo. A gente tinha tirado a categoria história. Tinha tirado? Foi, da roleta. A gente resolve assim, ó, bota religião. Foi isso mesmo. Irmã Dulce, eu acho indiscutível, tá? Justo. Não, peraí. Irmã Dulce não, porra. Vai entrar quem de religião, então? Tem Damião, porra. Não, Irmã Dulce é muito maior, porra. Cara, tem santo aí, não tem um santo brasileiro? Tu viesse a fila Mano. No enterro de Frei Damião, porra. Tem Padre Cícero, que aí é grande. Pô, também é uma estátua daquele tamanho, né? Claro que ele é grande. Não, pô. Vocês vão botar Irmã Dulce no limbo. Não, pô. Não ia fazer isso, não. Não, é quando chega nessa hora que eu fico puto. Não, irmão, bota a Irmã Dulce aí, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, perfeito, cara. Irmã Dulce. Em religião, tem logo de cara, já no 100. Porra, Irmã Dulce, eu acho que é o maior nome da religião brasileira. Irmão, Jesus não nasceu no Brasil, não, meu. Quase vai entrar Jesus aí. Irmã Dulce e Padre Cícero são muito fortes.
Não tem um papa, não tem um papa, não, porra. Não tem um papa, porra, exatamente. Não tem um papa, é. Porra. Minhoca acreditou quando eu vi aquele negócio. Deus é brasileiro. Primeiro, ó, a gente tem que fazer assim, quem são os santos brasileiros, certo? Depois... É... Tá com o Chico Xavier aí também, já fecha isso aí. Não, Chico Xavier é ciência. É ciência. É ciência ou religião? Bom, inventou do Wi-Fi. Mas é porque bota Chico Xavier. Ed, bota no meio, de ciência e religião. Pô. Bota o meio de ciência e religião. No corte, né, meu? Inventou do Wi-Fi. Foi bom demais. Vale a pena, pô. De uma certa forma, eu trabalhava na sua, né? Inventando lá, pai, é fácil também. Ai, ai, ai. Eu não diga nada pra tu, viciado. Vou puxar teu pé hoje. Eu não diga nada. O homem comanda os puxadores de pé. O homem é forte. O homem comanda dos maiores exércitos que existem. Que é o exército dos puxadores de pé, porra. Chico Xavier foi muito criado pela Globo. Melhor que ele, só a Aragorn. A Globo empurrou. Agora a gente saiu. Vê só, qual esfera é mais temida? Processo ou a puxadinha de pé, 3:30 da manhã? Ah, o processo. Ah, tem um detalhe aí. Parece que Chico Xavier não é brasileiro, viu? É francês. Caralho, então já descarta já. Isso, cara. Vocês enlouqueceram. É, pô, ele nasceu na França, pô. Cara, você enlouqueceu. Chico Xavier parece que não é filme brasileiro mesmo, não, viu? Gente, esse já tá caminhão de merda. Que é isso? Já notamos que vacina é espírita. A gente já percebeu, já. Não, meu irmão. Desde a história de Irmã Dulce que eu senti que o humor do homem mudou. Não, Irmã Dulce merece. Ficou claro. Achou o espírito. Que, inclusive, tem muito de francês, é o Santos Dumont. Ei, eu lembrei de um aqui, pô. De lá, né? Eu lembrei de um aqui. Não tá com Allan Kardec, não, né, Atos? Não, na verdade foi no chat que eu vi a turma falando que Chico Xavier tinha nascido na... Mas deve ter confundido. Allan Kardec tem o nome francês da porra mesmo. Tem o nome mais francês, né? Allan Kardec é nascido em Lyon, se não me engano. Chico Xavier acho que tem que... Chico Xavier nasceu em Pedro Leopoldo, aí. Paris. Pedro Leopoldo, sul de Paris. Chico Xavier é o maior Chico. Chico Xavier é o maior Chico. Pra ele entrar, ele vai ter que ganhar essa, bom ponto, essa disputa. É, não, pô. E é uma categoria fortíssima. O maior é Chico. Ele não é o maior Chico, não, viu? Ele não é o maior Chico, não. Quando você fala Chico, você não lembra logo de Chico Xavier nem a pau. É, tem Chico Sainz, tem Chico Mendes, tem mais quem? Chico Anísio. Oh. Buarque. Buarque. Chico Anísio, Chico Buarque. César. Chico Bento. Chico Bento Chico é do outro. Bento, né? Mas Chico Bento é outra categoria. Não, ele não vai perder pra Chico Bento, pô. Peraí, pô. Chico Moedas. Chico. Ei. Vai perder pra Chico Moedas. Eu lembrei de um aqui que tem a ver com vocês aí, pô, de Pernambuco. Frei Caneca, pô. Limbo. Aí é revolucionário. É. Aí ele entra em política. Não é porque é freio que é religião, não. É. Ele é importante porque ele vai entrar em política. Ele vai para a Revolução dos Padres, né? A Revolução Pernambucana. Eu considero. Essa competição também... dos Chicos é muito dura mesmo. Porra, se tivesse o inventor do ar-condicionado fosse brasileiro, merecia, viu? Então... Chicó pode entrar, porque se Chicó entrar, como a galera tá falando, para mim larga forte, né? O personagem, no personagens. Outro, no spin-off. Spin-off, é. Mas precisa ser o personagem, não pode ser personagem assim, não. Tem que ser um bichinho. Tem que ter pelo menos uma máscara. É, tem que ser um humano. Aceito, mas Chico, pode não. Botar a Frei Caneca aí, política. Já no top 100 ou vai para um limbozinho? Acho um limbozinho. Não, já é pro top 100. Mas tem que trazer a história dele, tem que debater. Revolução Pernambucana. Eu sei, mas... Então tem que botar ele aqui na tela, passar pelo Wikipédia dele. E outro podcast brasileiro colocaria Frei Caneca sem pestanejar. É, eu acho que Frei Caneca é grande pro Brasil, pô. Ah, mas peraí, pô. Ele tem muita gente aqui. Ele é o maior revolucionário pernambucano? É. É. E é mais... A Batalha dos Guarapos foi tirada pra merda, né? A o quê? Quem? A Batalha dos Guarapos foi tirada pra merda, né? É outra coisa, mas pode tirar. Não, pode tirar pra merda.
pode, não pode. Quer tirar a panela? A galera tá bem-vindo em 10 minutos. Que expulsou os holandeses, pô. Isso é bobagem. Pelo amor de Deus, pô. Eu vou para os holandeses lá no... no expulsou os holandeses. Expulsou os holandeses. Para pensar. Expulsou os holandeses em que sentido? Foi um erro, não. Vamos pensar nisso. Expulsar os holandeses não foi um erro. Os holandeses eram pau na bunda pra caramba, pô. Insuportáveis, meu. Ninguém tolerava aqueles caras. Botou pra fora. Fora os portugueses. E Carlinhos de Bala, hein? Veja, os portugueses, pelo menos, se entrosavam um pouco. Os holandeses, meu irmão, tratavam a gente que nem... Se entrosava porra nenhuma. Entrosos. Ah, os portugueses casaram com nativos, enfim. Os holandeses, não. Holandês não se misturava com a gente, não, pô. Eu gostei. Não tinha miscigenação com holandês, não. Comentário de Fred, ó. Não foi erro, não. Será que não é errado, não? Era melhor ter deixado os homens. Era melhor ter deixado. Aquele jogo era para ter aberto. Esquema de aposta. Batalha do Guarapes, ó. Perde. Camarões, vai. Geraldo Negreiros, corre. Ó, uns quatro cariúns ali na Batalha do Guararapes resolvia. A gente tava falando agora holandês. E fumando maconha liberada. Fazer igual a disputa do terceiro lugar, 2014. Ah, tinha levado de 7 mesmo, tá? Vai, Holanda, ganha aí. Ganha o terceiro lugar. Fred, 3 horas de programa. Vamos dar um rumo aí pro negócio, pra conversa? Tamo dando. Puxa o nome de Lula aí. Nome indiscutível. Lula. A gente está em nomes indiscutíveis, a gente está justamente aqui. Eu acho que Padre Cícero entra junto com o Remanduce em nomes indiscutíveis. Estou contigo. Também. Não sei. Também. Também o quê? Vai poder entrar em política também, viu? A gente não sabe, assim, alguém aqui conhece a história de Padre Cícero em vida? A gente só conhece um mito, né? Eu acho que Padre Cícero está em religião. Se o cara virou religião, veja só. Não dá pra botar o Cristo Redentor porque ele não nasceu aqui. A segunda maior estátua é de Padre Cícero. Tem que entrar uma estátua, porra. Porra, e Padre Cícero, dentro de uma região de 50 milhões de habitantes, o cara é representativo demais, meu irmão. Padre Cícero ganhou o carnaval de acesso esse ano aqui no Rio. Mas aí é carnaval do Rio de Janeiro, é menor que o Super Bowl. Aqui apesar de Padre Cícero estar muito no imaginário popular, eu sempre achei um pouco nichado lá na região. Mas o imaginário popular faz parte, não, eu sei, mas eu tô dizendo assim, eu não vejo, por exemplo, até os religiosos, os católicos aqui, por exemplo, de Pernambuco, citar Padre Cícero. Não cita, não. É uma coisa lá que a gente vê nas novelas, a gente vê, e lá na região, né? Para quem for lá na região, aí sim é foda. Puxa, eu acho que o Damião, pra mim, aqui, o Damião é maior do que o Padre Cícero. Olha, assim, aqui é, mas só aqui. Eu nunca ouvi. O Helder é maior. Só aqui. Eu nunca ouvi o nome de Frei Damião na minha vida. Olha aí, ó. Tá aí o que tu queria, Atos? Não é mesmo, né? Frei Damião é maior do que o time histórico do Botafogo inteiro. Não vê o enterro de Frei Damião, as massas. Frei Damião é italiano, que ela tá dizendo aí. Pô. A turma disse aqui que é italiano. A turma disse que Chico Mendes era francês, pô. Tu tá confiando na turma aí no chat, pô. Tô morto, o cara, né? Nasceu em São Leopoldo, pô. Sei lá, no lugar que ele nasceu. Tem agora, Zé Pimentel é arte ou religião? Boa pergunta. E Cristo, arte ou religião? E Palejadinho, hein? Aleijadinho é forte. Aleijadinho é forte. Pode botar aí. Já pode botar. Eu preciso ir no Google antes saber se tem um izinho aí, hein? Aleijadinho. O que é um i? Ah, sim, entendi. A história de Aleijadinho, a biografia dela é cheia de lacunas. Existem várias fases que você não tem registro, tem uma série de obras a quem se atribui já
os aprendizes dele, da oficina dele, né? Mas, sem dúvida, é talvez a maior referência da escultura barroca brasileira. Olha, vamos lá. Até lembrei Machado aqui, de Assis já vai junto aí também, né? Já vai. Machado de Assis pode botar. Tem nem discussão. Maior escritor brasileiro. Vamos puxar o nome da política aí para causar uma polêmica? Muito tarde para polêmicas. Muito tarde, exatamente. Temos que estar com o life mais cheio. Perfeito. Exato. Olha, tá na hora... Estamos em 8. Tá assistindo... Olha, tem 8. Vamos fechar o programa de hoje com 10? Tira a Garrincha do limbo. Pode puxar para aí. Não, Garrincha não entra aí fácil, não. Garrincha não entra aí. Olha, mas eu jogaria Padre Cícero para o limbo. Para o quê? Para o limbo. É não. Padre Cícero é porra. E aí a gente pensa assim, a gente vai colocando uma base. A gente dá o contrário da original, da péssima execução original. A gente tem enchido muito. A gente está muito melhor. Por exemplo, a outra a gente vai colocando muito em várias categorias, eu já tinha passado de 100. Essa, se em algum momento passar de 100, a gente vai para um segundo estágio de ter que tirar, mas nesse momento dá para ir citando. Tiradentes, pô. Tiradentes é lógico que vai estar, né? Tiradentes. Sei não, eu acho que é um limbozinho. Tiradentes entra na outra, pô. Eu concordo com o Fred. Limbo. Porque Tiradentes, ele também é um personagem que ele é... A figura de Tiradentes que a gente conhece, ela é uma figura que vai ser criada bem depois, mais de um século depois de quando ele esteve em evidência, né? De quando a Inconfidência Brasileira, a Inconfidência Mineira. Ele vai ser resgatado como uma composição de um quadro de identidade nacional. A gente tinha um Brasil muito diverso e não tão centralizado, e você estava em busca dessa unidade nacional e buscar heróis para compor o mito fundador daquele povo fazia parte desse percurso. E é aí que Tiradentes é resgatado. Mais de um século depois de. Ao contrário de todos aí, Tiradentes é o único que virou feriado. Tiradentes ele não tem nem imagem real. A imagem de Tiradentes que a gente conhece é uma imagem criada e não por acaso para aparecer com Jesus. Ô Celso, nunca teve aderência popular em Tiradentes. Como é? Eu concordo com o Celso. Não, eu estou dizendo assim, que nunca teve uma aderência popular de identificação. É isso que eu estou dizendo, porque não, ele era muito dele. Depois de quando ele atuou, de quando ele esteve entre os inconfidentes. E não se sabe nem ao certo exatamente o tamanho da participação dele. É difícil você falar de um cara que a imagem que a gente está discutindo é uma criação posteriori da existência dele. Mas agora também tem uma coisa, né? Isso não é algo incomum. Por exemplo, em certa medida, eu acho que isso acontece com o Romulo e Remo. É isso, pô. Em certa medida, eu acho que isso acontece com o Romulo e Remo. Eles não nasceram, não foram amamentados por uma loba e não teve assassinato feito Caim e Abel, e não existe. Eles são um mito fundador de Roma, que é criado a posteriori em cima de outras histórias. Mas eu acho que isso acontece um pouco com o Zumbi também. Zumbi tem um pedaço disso que sim, mas um pedaço que é histórico, que você tem registros. Zumbi era mais, meio que um cargo também, em alguns aspectos. Precisa ficar preenchido exatamente o mesmo número em cada coluna? Esse foi o problema original que a gente não resolveu. É porque assim, como se faz um país. Eu acho que tem muito mais pessoas das artes do que de religião, por exemplo. Exatamente. Mas pode ser. Faltou a gente decidir isso no início. Por enquanto, a gente está partindo com 14, mas a gente pode ir mudando. Só vamos ter 25 pessoas das artes. Entendi. Já dá para botar a galera. Está muito tarde para discutir música. Alguém do Bolsonaro? Música. Oi? Alguém do bolsonarismo entra?
aqui Olá, é, outro é outro spin-off também. Não, porque aí já descarta. Né? É outro. Ele botava o pior brasileiro. Era. Agora, Roberto Carlos talvez seja indiscutível. Roberto Carlos tem que estar. Como é que ele tá fazendo a lista e não vai ter Roberto? Não, aí eu não sei, não. Eu não sei se é discutível. Cara, não, né? eu gosto muito de Roberto, mas eu... É, esse negócio de rei da música, isso aí... Foi bem aqui, eu tô sentindo o cheirinho, ó. Foi bem aqui que começou a azedada outra vez, mas bem aqui mesmo. Veja, tudo bem que todos eles, a maioria deles, muitos deles, vai ter ajuda da Globo e tal. Mas vai ter gente que vai dizer que Roberto Carlos não é o maior é Roberto Carlos do Brasil, porra. Meu irmão, é assim, tem umas coisas que a Globo empurra que não, a gente não é obrigado a engolir. Porra, tu salvou Cid Moreira. Que coisa que a Globo empurra maior do que Cid Moreira? Não, mas Cid Moreira tá bem colocado ali no limbo, porra. Pra mim, você tava querendo botar Roberto Carlos já direto lá no centro. Não, eu tava querendo botar Roberto Carlos já direto, porra. Roberto Carlos é o cantor popular, mas o maior cantor popular do Brasil. Não foi. É, mas se você olhar em termos. A música brasileira chegou mais longe no mundo, não foi através do Roberto Carlos. Nelson Ned. Aí bota Carmen Miranda e pronto. Nelson Ned. Português. Nelson Ned foi mais popular do que Roberto Carlos. Nelson Ned. Você sabia que Grilo veio com uma mentira da porra no último. Tarcísio resgatou isso, jogou uma carta aqui que a Amado Batista tinha vendido mais disco que o Roberto Carlos. Não durou dois minutos de Google. Aqui tem Google, Atos. Não joga uma dessa, não. Não, veja. Peraí, pô. Tu quer falar o quê? Da carreira inteira? A turma tá dizendo que Tim Maia é maior que o Roberto Carlos. Meu irmão, o Roberto Carlos jogou dinheiro no chão pra Tim Maia pegar no filme. Não, pô. Nelson Neto. Por exemplo, Tom Jobim é muito mais cortaram isso da TV, cortaram isso da série. Meu irmão, o que era popular naquela época, era música brega, pô. Não era Roberto Carlos, não, pô. Eu sei, mas Roberto Carlos tá aí há anos, pô. Há anos. Invenção da Globo, pô. É. Pra começar, o que Roberto Carlos produziu de bom foi até final ali da década de 70. Pra começar daí. E era uma época onde ele não era um dos artistas mais populares do Brasil. Era os cantores bregas. Eu vou dizer um negócio, beleza. Se Roberto Carlos não entrar, pra entrar alguém em música vai ser foda, viu, meu amigo? Não, tem cara grande. Não. Tem sim, cara maior do que o Roberto Carlos. Claro, pô, tem tempo, pelo amor de Deus, pô. Já pode, botando aí no limbo, Cartola, pode entrar nesse limbo aí. Não cita Cartola agora, não, pô. Cartola foi o motivo da polêmica do... Cartola foi onde parou o último programa, porque foi pro limbo. Foi o ponto final, entendeu? Zeca Pagodinho. Eu acho que é muito bom a gente parar no mesmo ponto, inclusive. Vamos fazer o seguinte, só para mostrar que música tem gente maior do que Roberto Carlos, bota lá no Sem Direto Tom Jobim, porque é indiscutível. Tom Jobim, exatamente. Eu acho não, maior que Roberto Carlos. Como é que não é, pô? Pede pro cara no mundo. Eu acho não. Eu acho a visão muito elitista. Elitista, pô. Elitista é uma visão elitista, pô. Meu irmão, o povo não escutava Roberto Carlos, Fred. E o povo não canta duas músicas de Tom Jobim, pô. Porra, mas peraí, pô. O povo ganhou. A Anitta ganhou. O povo cantar música. O povo não sabe quem é esses caras, não, pô. Tom Jobim entra quase que em arte. Acho que nem música é arte. Vila Lobos também é outro que é muito maior que o Roberto Carlos, muito maior. É Tom Jobim indiscutível. Vila Lobos, eu tô calado, mas Tom Jobim indiscutível. Eu acho o Roberto Carlos indiscutível. Tom Jobim é arte. E olha que eu gosto de Roberto, viu? Só tô dizendo que eu acho que Tom Jobim ele furou muito mais. Você bota Tom Jobim pros músicos de fora, os caras sabem quem é, pô. Vinícius de Moraes vai junto. É Tom Jobim e Vinícius de Moraes, né? É que você está colocando outro, mas Tom Jobim é indiscutível. Vá por mim. Tom Jobim é nível Silvio Santos, é nível esses caras, porra. E Roberto Carlos não, porra. Não. O cara botou aqui, ó. Frank Sinatra não cantou uma do Roberto, mas já cantou o Tom Jobim. Frank Sinatra, pô. Parabéns pra Frank Sinatra, pô. Ele luta pra entrar nos 100 dos Estados Unidos, pô. Eu sei, pô, mas é Sinatra, pô. Onde é que o Roberto Carlos, ele é, digamos... Sabe, associado fora do Brasil, não é, pô.
Tom Jobim é muito maior. Só, a gente precisa de validação internacional. Não, mas é porque ele conseguiu meio que tipo, levar a música brasileira. O Sepultura é a maior banda do Brasil, é. Mas queira ou não, por exemplo, quando você vai pensar na música brasileira, a referência é a música de Tom Jobim, pô. É a música de Tom Jobim. Meu irmão, Roberto Carlos não entrar assim é difícil. Vai não, criar um. Não vai entrar. Vai entrar no limbo, pô. No limbo, eu coloco no limbo. Agora top 100. Caraca. Eu acho que. Olha só. Cartola é maior que Roberto Carlos. Botou um cadeado na música. Eu acho. Botou um cadeado na música. Então, enquanto a gente não votar Roberto Carlos, se ele entra de fato ou não, nenhum nome da música pode entrar de primeira. Antes de passar pelo limbo. Exatamente. Livro. A questão é porque o Fred não quer abrir de ninguém ser acima do Roberto Carlos. Não, veja só. É porque Roberto Carlos é a expressão máxima de um cantor popular no país, pô. Não é. Claro que não é, pô. Anitta, Ivete Sangalo, todo mundo é história, porra. Meu irmão, não é o ser maior brasileiro de 2024, não, porra. É o ser maior brasileiro da história. Pelo amor de Deus, Minhoca. Desde os anos 70, Roberto Carlos. Ele vai morrer e a Anitta vai durar também 70 anos. Não vai, Minhoca. Você não lembra de uma música de Anitta de 10 anos? Tá matando a mulher antes. Caralho, pelo amor de Deus. É uma falta de aceitar o popular no país que assusta. Não, eu aceito. Não, é pelo contrário, pô. Eu tô dizendo pra você. No momento que Roberto Carlos produziu o melhor dele, ele não era um dos cantores mais populares do Brasil, pô. Certo, mas não importa. Se tornou. O cara tem um especial de fim de ano. O cara tem um especial de fim de ano na maior TV do país. Há 300 anos, porra. Mas a Globo, veja só. A Globo. Se fosse assim, três maiores empresas do Brasil, a um era a Globo, pô. A gente é o nosso país, pô. Cara, a gente não pode reescrever a história. Vocês estão querendo reescrever a história do país, pô. E a Globo não é. Ignorar Roberto Carlos é reescrever a história do país. Ah, foi a Globo, foi. Fernanda Montenegro não foi a Globo, não. Fernanda Montenegro foi uma explosão que a Globo não ajudou. Não era nenhuma. Não foi a Globo que colocou ela no Oscar. Tem nada a ver, não, porque pode colocar no limbo. O limbo não tá justo, não. O limbo tá justo, porra. Porque se fosse depender da Globo, era o Tony Ramos que tava. Irmão, tava na frente da Globo. Não é o maior cantor do Brasil. Pelo amor de Deus. Não é. Pelo amor de Deus. Não é. Ele só tem um especial de fim de ano na Globo porque faz sucesso e dá dinheiro pra Globo. Senão não tinha. É, mas é isso que é fazer sucesso, porra. Então, tô contigo. Tô contando com você. Ah, exatamente, porra. Pelo amor de Deus. Existem, são terraplanistas mesmo. A turma tá certa no chat. Estão chamando terraplanistas e são. Cara, se você pegar na década de 70, os cantores mais populares eram os cantores bregas e ninguém vai dar uma foda pra eles aqui, pô. Certo, mas hoje eles não chegaram. O Roberto Carlos foi pros anos 80, foi pros anos 90, foi pros anos 2010. Com a Globo. Fred, existe. A Globo existe. O Roberto. A TV Globo existe. Porque assim, você tá pegando muita questão da popularidade dele. Isso aí eu não vou negar, não. Ele é um cara muito popular. Agora, ele não é um cantor tão inventivo assim, de musicalmente falando. Não é, nem escreve tantas letras que ele canta. Ele é um intérprete. Se a gente for colocar ele como intérprete, aí ele pode colocar Ney Matogrosso. Tem caras grandes também que cantam. Que não conseguem cortar a unha de Roberto Carlos em dimensão nacional. Porque a Globo abraçou o Roberto Carlos, pô. Se a Globo tivesse abraçado o Ney Matogrosso. O último grande disco de Roberto Carlos foi em 77, pô. 77. Isso faz quantos anos? Vocês estão indo muito pra você, porra. Pra você. Então me diga aí, de cabeça, um disco bom de Roberto Carlos. Não precisa eu gostar, não. Mas é porque, se você for pesquisar, você vai perceber. Que só tem até 77, pô. Se pegar os últimos 20 anos do especial da Globo, eu acho que 90% é o mesmo repertório. E daí? Esse cara daí, sou eu, Se a Ivete Sangalo fizesse todo ano o mesmo repertório dela. Mas veja só. Veja só. Há 20 anos a mesma música, ele vai contar. A Ivete todo ano lança um hit diferente. Todo mundo abraça o que a Ivete faz. Eu acho que a Ivete é muito maior do que o Roberto Carlos. Eu acho. Foi achar assim. Errado é o direito de todo mundo, pô. Foi assim, nesse clima gostoso que a gente acabou o programa da vez passada. Eu acho emblemático que a gente volte a parar aqui esse programa. Achar aqui. Errado, Celso. É um direito de todo mundo. Todo mundo tem direito de achar errado. Ô, Fred, a parada grande aqui, esse quadro é os 100
maiores brasileiros, não sem melhores. Então, exatamente. Não é o maior cantor, é o maior, e ele é o maior, pô. É o maior, indiscutivelmente, pô. A Anitta é maior. Não, indiscutivelmente, a Anitta é maior. Não sei o que a gente tá discutindo, pô. Se é indiscutivelmente, por que a gente tá discutindo? Porque, porra. A discussão fazendo... aqui não é que o Roberto Carlos não é um nada. A gente tá dizendo, bota ele no limbo de ouro, quem sabe ele não entra. Exatamente. Tem alguma hora. Agora, indiscutível, eu coloco o limbo. Agora, garantido, top 100. É, garantido de baixo. Tem nem perigo, gente. Que é então, isso? É o que eu tô dizendo. Ele vai pro limbo. Meu Deus, a porra. E enquanto ele estiver no limbo, não tem música no top 100. Porque claro. Ninguém vai concordar, pô. O top 100 tá fechado. Se o maior nome da música brasileira... O maior nome da música brasileira é Tom Jobim, Fred. Pelo amor de Deus, pô. Pra academia... Pra academia de Paris, bater palminha é. Olha, você tá usando essa carta, vai te engolir. Pra toda a Globo aparecer no final do ano também, bater palminha também é. Exato. Essa. Agora, porra. Essa carta vai te engolir. Para o teu argumento. Teu argumento é bater palminha? O Jô vai ficar essa palminha. E ele ainda joga... Ele ainda xinga. Musical, pô. Tom Jobim criou o estilo musical, pô. O Roberto Carlos criou o quê? Exatamente. O Roberto Carlos fazia Iê-Iê. Jovem Guarda. Jovem Guarda que é chupada de fora, pô. Ele fazia Iê-Iê. Iê-Iê. Olha aí, ó. Olha aí o porquê. Olha a resposta aí, ó. É o rei. Roberto Carlos fazia Iê-Iê. Depois passou para Jovem Guarda. Meu irmão, Tom Jobim criou o estilo musical, pô. Você é forte demais. Pô. Caralho, o cara levou o Brasil para o mundo inteiro, pô. Todo elevador do mundo que você entra e tá tocando Garota de Ipanema. Olha o tamanho dessa carta, pô. Olha tamanho dessa carta. Tu vai chegar agora. Com a música mais tocada no mundo brasileira. Não é detalhes, não. Não é detalhes que toque qualquer... Quando tu tiver de novo lá na Albânia, é mais fácil tu escutar Garota de Ipanema. Aí. Pelo mesmo critério, eu botei outro. Já que esse critério é esse, eu botei Michel Teló, que é o maior cara que mais toca a música brasileira fora do país. É, mas hoje, se não tocar, ninguém sabe quem é Michel Teló. Naquele ano ele conseguia. Mas hoje não. Tem anos, pô, Garota de Ipanema foi. Música de elevador não é critério pra nada, pô. Ninguém gosta. Caramba, não tem nem comparação. Garota de Ipanema é a maior música brasileira, pô. Agora, Minhoca, pra gente poder seguir, cante 5 músicas de Tom Jobim pra gente, 5. Mas não precisa, Fred, não precisa, porque 5, esse cara... Porra, 5? 3. 3. Eu canto uma. Você canta duas. Não canto. Longa porque eu não sou fã de Tom Longa Jobim. Longa é a vida de tristes flores na despedida. Agora, a questão é eu saber a canção do cara. Se o maior cantor brasileiro, você não for capaz de cantar 3 músicas, aí não tem como seguir. Eu não diria nem que é maior cantor. Eu não tô nem querendo classificar como cantor. É o cara, o maior nome da música brasileira, pô. É o cara maior. Exatamente. Pô, cantor é muito específico. Olha, se for questão de ser intérprete, já é outro nome. Eu não tô colocando ele como cantor. Tô colocando ele como uma figura no total. Não cai na caixinha só de cantor, não, pô. Dentro das artes, não cai no Chico Buarque, não? Não. Veja só, tá difícil pra todo mundo entrar. Tá difícil, ficou difícil. Tá difícil, porque você não tá abrindo. Assim, Chico Buarque não entra porque Chico Buarque não canta nada. Mas isso não é um problema. Mas diante dos que não cantam nada, eu vejo que tem outras pessoas melhor. Pô, ninguém... O Luiz Gonzaga também, pra mim, é maior que o Roberto Carlos, Luiz Gonzaga. É muito maior. Com certeza, absoluta. O Hugo Alberto, Luiz Gonzaga, pra encerrar a discussão. Não acho, não. Maior que... É isso. Eu acho que o Luiz Gonzaga é maior que o Roberto Carlos. Eu maria, pô. O cara é caracterizado pela própria região, pô. O cara, basicamente, é o Nordeste representado. Assim. Pra mim, vai entrar. Saudade, meu remédio é cantar, pô. Caralho, o cara fez as letras. O cara fez as letras. Caramba, pô. Cita Roberto Carlos aí. A história do Gonzaga já é foda pra cacete. Cita Roberto Carlos aí. O Roberto Carlos. Cara, qual é a história do Roberto Carlos de significativo, assim, sabe? Pra música brasileira. Tirando a Jovem Guarda. Tirando a Jovem Guarda, mesmo assim. Tirando a Jovem Guarda e o Especial da Globo. Deixa eu falar uma verdade aqui. Roberto Carlos é aquela piada do passarinho, compositor e do passarinho que cantava bem, que o cara não compositor e não serve de nada.
Sem Erasmo. Sem Erasmo, o Roberto não é ninguém. Pronto, falei. Até, é, exatamente, ainda tem isso. Caramba. E ainda tem tipo, Caetano Veloso foi preciso fugir do país. Graças a Deus que hoje era, a outra metade da equipe vociferando. Graças a Deus. A gente aprendeu. Eu aprendi. Eu aprendi. Quando o Fred começou, eu senti o cheiro de longe. É aqui que o caldo entorna. É aqui, Erasmo, é aqui. Erasmo é maior. Chegou o superchat aí. Chegou o superchat aí, Celso. Lê o superchat aí. Por que que tu não botou Silvio, Newton Santos nos esportes ainda? Nem posso saber? Que era ele ou Zagallo, e ele perdeu rápido para o Zagallo. Celso, lê um superchat aí. Jorge Gomes. Ivete Sangalo cantou no especial de Roberto Carlos. Não foi o contrário. Tom Jobim foi tocar para gringo, né? Bater palma. Se ela nascesse... Olha, esse é um argumento... Se ela nascesse em 1910, talvez ela... Pra gringo bater palma. Isso aí é muito fraco, gente. A gente tá fazendo uma lista de top 100. E essa carta aí vai vir no futuro. Então, ninguém vai conseguir sustentar esse negócio. Ah, foi pra gringo bater palma. Ninguém sustenta isso aí, não. Então, é melhor desconsiderar esse tipo de argumento. Tem mais superchat aí. Vamos ler o superchat, Celso? Lê todos que pra gente não encerrar o programa guardando superchat pra... Pro Telecast. Primeiro, Santos Dumont. Segundo, Oswaldo Cruz. Terceiro, Carlinhos Bala. O único ser que comprovadamente falou com Deus. Nem Padre Cícero. Hugo Gualberto. Não vou conseguir assistir tudo, então vou deixar o... Mentira, tá aqui até agora. Que mentira, ele acabou de mandar o superchat aqui agora. Foi mesmo. E ele mandou o superchat bem no comecinho, esse aí. Não vou conseguir assistir tudo, então vou deixar o nome Luiz Gonzaga aqui, porque não pode ficar fora. Ele entra em pelo menos 3 ou 4 categorias dessa aí. Ele tá até coincidentemente, nesse exato momento, tem a mensagem dele falando que... Ah, cadê? Perdi. E eu não tô no administrador. Deixa eu ver se eu consigo. Aí, perfeito. Obrigado, Pedro. Gonzaga, ídolo de Dominguinhos, Djavan, Gilberto Gil, Caetano, toda aquela galera que poderia ter Roberto como ídolo, tinha Luiz Gonzaga. Hugo Alberto. Lucas Rocha. Quem é o maior brasileiro de todos os tempos? E por que Carlos Eduardo dos Santos? Galvão Bueno. Um abraço de Setúbal, Portugal. Galvão vai entrar aí. Vai ter brigar, a hora vai de brigar, falar. Vai brigar. Olha aí. Já entendi o que foi. Ele tweetou pelo perfil errado. Foi isso. Foi. Já sabemos aí que ele tweetou pelo perfil errado. Nosso querido Darwin. Que Gustavo Egito. E o quê? Essa de Gustavo Egito foi uma carta fraca da porra. Nelson Piquet trouxe o rastreamento por satélite para a frota de caminhões. Ele sozinho fez mais pela segurança dos caminhoneiros que todos os políticos. Caralho, muito forte aí. Manda um abraço pro seu tio. O fez uma música pros caminhoneiros, porra. No top 1 milhão ele entra com esse argumento aí. Ele fez duas músicas pro caminhoneiro, aliás. Tem duas. Muito bem, senhores. Tira só esse Michel Teló aí, pelo amor de Deus. Não, deixa, tá bonito. É porque tá Michel bonito. Teló foi pelo argumento... Argumento Fred Figueroa. É, porque Fred não deixou a gente debater na prática, porque ele botou a régua... Não, deixei, porque vocês criaram. Botou a régua aqui, qualquer coisa que vocês falarem abaixo é merda. Assim, veja só, vocês... Não, não é isso, veja só. Vocês, assim, criaram um personagemzinho de invalidar Roberto Carlos, pô. Porque não, eu não gosto. Não, você pô, não deixou ninguém esperar o Roberto Carlos. Não existe uma discussão. Você falou de Nelson Ned, Atos. Não existe uma discussão sobre o maior cantor popular do Brasil. Não existe essa discussão. Não, aí o Minhoca falou de Anitta. Não, só pra mostrar quem avacalhou o quê? Não, é porque você disse o seguinte. A gente tá fazendo um reboot do... É porque você falou assim, que a gente não estava dando valor para o tema popular. Na década de 70, na época que Roberto Carlos estava fazendo seus melhores discos, ele não era o cantor mais popular. E a maioria das pessoas escutavam brega, pô. Então não é por ser popular que você está trazendo esse argumento. Não é por ser popular. Nelson Ned era muito popular, pô. E não está aqui. Eu sei, pô. Mas olha só, o conceito de popular... É vender muito disco, fazer muito sucesso, lotar todo show. Nenhum cantor. Veja só. Eu acho assim, como é que a gente debate que ele é o cantor do Brasil que mais vendeu, que mais tocou no rádio, que mais lotou shows há 5 décadas, porra.
E esse cara não vai entrar numa lista porque Tom Jobim... Assim, detalhe, acho que Tom Jobim está na lista. Eu acho que Tom Jobim está na lista. Só para deixar claro. Só para não cartolar. É, já estava, inclusive. Já estava na lista passada. Mas isso não é tudo, porra. Mas não é tudo, assim. O que é preciso? Tu sabe qual é o vídeo que tem mais views brasileiro? Galinha Pitadinha. Não. Sim. Sei que lá. Vai ser muito forte no próximo programa. Eu tô tentando dizer que bom. Números não é tudo. A gente tem Mas não são números, chatos. Não são números. Roberto Carlos é conhecido. Se soltar ele aqui agora, andando na rua, em 2 minutos, tem 100 pessoas atrás dele pra tirar foto. Cara, por causa do jeito de caminhar, porque senão a turma vai pensar que é um sócio. Roberto Carlos é personagem. E, porra, é um personagem brasileiro, pô. Mas a gente tá discutindo. Eu tô discutindo Roberto Carlos com caneta azul, pô. Eu tô discutindo o Roberto Carlos com o Tom Jobim. Eu acho que o Tom Jobim entra direto e o Roberto Carlos fica aí. Só isso, só, pô. É porque assim, tá, é muito próximo, entendeu? Tipo, Roberto Olha. Carlos é personagem tal qual Garrincha. Tal qual o Cid Moreira. Problema, Mariana, esse Michel de Teló. Novo, a gente quis definir quem é o melhor. De novo, igual a outra vez. Celso, lê aí o superchat de Mariana. Michel Teló comprovou que Cássio estava errado ontem quando disse que Fred não estilava. Mas não é, é porque eu usei o argumento. Quando os caras jogaram Nelson Ned, quando os caras jogam Anitta, aí eles não estão estilando, eles estão argumentando. Pelo amor de Deus, pô. Rebatendo o que você falou, né, na verdade. Eu também estou debatendo. A música lá de Michel Teló, todo jogo de vôlei de praia do mundo. Um ano, pô. Aquele homem conseguiu um ano na vida dele. Anitta tá aí, ó. Acho que 10 anos já com a carreira estabelecida. Anitta é uma fabricação absurda, pô. É, também acho. É roubo de Spotify, dizendo, pô. A fabricação, a gente pode dizer que o Roberto Carlos também, de uma certa forma, é uma fabricação, né? É, e a maior fabricação. Jobim não é uma fabricação. Tom Jobim não é uma fabricação. Garota de Ipanema se tornou o que é, não foi por causa... Que alguém tava empurrando o Garoto de Ipanema, porque a música era. Será que não? Será que não? Acho que não. A música é foda mesmo. A maior Mas precisa, de, Globo... precisa ser empurrada, meu amigo. Precisa ser empurrada. Se não a for empurrada, nada quebra. Olha, a maior fabricação da Globo é Faustão e ele não entrou, pô. Vocês estão valorizando. Exatamente. Vocês estão valorizando. Bonner Mas Roberto entrou. Carlos não é uma fabricação, minha gente. Eu acho que é. Em parte é. Em parte é talento dele, mas em parte é. Composição. Se não for Erasmo, ele tá lascado. Então puxa um Getúlio Vargas aí. Até a perna do cara é falsa, pô. Puxa o Getúlio Vargas, foda. Olha, galera. Vamos... Eu sou da linha de Carlos Henrique Santos aqui. Tudo nesse mundo é fabricação. Bota uma enquete aí. O pessoal tá pedindo enquete. De quê? Roberto Carlos no top 100, sim ou não? O pessoal no chat tá pedindo enquete. Vamos encerrar, vamos fechar aqui pra gente seguir a nossa resenha. A gente vai continuar tocando por aqui. Celso, para fechar, deixa eu colocar os nomes, então, para deixar exatamente de onde ele parou, do que a gente tinha feito no passado no limbo, tá? Quem a gente tinha deixado no limbo na edição passada? Boa. Que eu vou incluindo aqui, tá? Boa. Jô Soares. Pode pôr. Limbo. Jô Soares. Será que João Gugel vai entrar em ciência? Hein? Cazuza. Esse aberto aí seria o quê? Essa categoria aberta? É, quem não tá em nenhuma das outras categorias. Entendi. É isso. Essa é a gente tinha colocado Bonner no limbo na outra. E tá no 3x3 aqui. Teve Bonner no chat para decidir? Não. Acho que não. A gente tinha botado Chacrinha, mas a gente já tirou. A gente tinha colocado Sócrates, mas que não vai ficar. Né? Difícil demais, com essa regra de limitar esportistas, né? E Luiz Carlos Prestes. Vale o que foi ele. Oi? Vale botar no mínimo no limbo aí para discutir. Deixa no limbo. Era o nosso limbo anterior, tá? Cabe um Gurgel aí no Ciência?
fabricante do carro brasileiro. Sim, isso. Bom debate no próximo programa. Bom debate. Aí, Gurgel, quem estava na lista geral? Eu acho que o Gurgel é aberta. Não, ciência. Não. Gurgel não é ciência, não. Não, ciência. Bruto não é ciência, não. Mas... Vai fazer um carro. Então, mas é o carro Gurgel, acho que é aberto. Se ele tivesse criado assim, o primeiro carro o híbrido, as coisas, aí beleza, era um cientista. Mas o cara criou um carro. E já existe carro. Tá? É Cássio tá dizendo que tá querendo dizer que o Gurgel é arte. Pode ser uma opção do Gurgel em arte também. Tá no lugar errado. Paramos dessa forma. Tiradentes pegou política, porra. Cara, ainda bem que teve hora que eu me desliguei aqui. Cássio, quanto desligar? Foi tanto pau em Tiradentes que Celso deu. Tanto pau. Tiradentes pegou política, porra. Celso disse que Tiradentes nem existe. Que foi a imagem de Jesus Cristo. Sim, isso aí é verdade. Sabe quem o cara é e o cara é tu. Pode procurar aí, qual é a imagem de Tiradentes. Mas eu concordo com o Celso. Cássio perdeu, tu perdeu o melhor momento de aula técnica que hoje foi sobre Tiradentes. Pô. Mas eu acho que mesmo com essa aula técnica, eu acho que Tiradentes merece um dos 100 brasileiros. A gente poderia, para poder fechar com chave de ouro, a gente poderia entrar, voltar lá na página dos 100, meter um Ariano Suassuna de vez, terminar bem. Tem que disputar a posição. Eu não coloco o top 100, não. Eu gosto muito, mas... Tem de cara, sim. Da posição. Vocês são rubro-negro mesmo? Meu irmão. Não tá falando de Duval, não, pô. Tá falando de Ariano. Se fosse Duval, a gente ia. 3:02 e só agora eu me dei conta. Eu não tinha visto essa palavra limbo de ouro em nenhum momento. E isso aí é a zona da Sul-Americana ainda. É repescado. A valenda está aqui, ó. A valenda é aqui, ó, cara. Fred, ainda bem que o Cássio desligou um pouquinho. Mas foi não, só um não, pouquinho. Não, é a Sul-Americana. Calma. O programa inteiro foram as duas telas. Não, justamente. É exatamente esse ponto, Sérgio. O programa o tempo inteiro foi as duas telas, só que como eu só estava vendo essa agora, eu digo, não é possível, não. Esse tempo todo é só isso aí. Agora. A Sul-Americana foi a zona da Sul ali, da turma da. A Sul-Americana. Isso tudinho é pela Sul-Americana. É tudinho pela Sul-Americana, meu irmão. Caralho. E a liberta era ainda, pô. O Cássio falou aí do Ariano Suassuna. Lá no canal a gente fez a votação dos melhores nomes de bloco e o Ariano Suassuna ficou em primeiro. É um excelente. É um clássico, na verdade. Né? Velha. É velha, cansada. Esse velha. Ganhou o melhor bloco do Brasil. Leia no chat privado. Eu vou deixar aqui no chat privado, por favor, quem quiser ler no chat privado. Eu vou ser sincero com vocês, viu? Eu acho uma forçada de barra da porra, Manduce aí. Olha que eu questionei Padre Cícero, mas eu aceito muito mais Padre Cícero, porque eu tô tentando lembrar quem é Imanduce. É aquela que depois teve um. Foi lá pro Vaticano, né? Aceitaram ela como. Meu irmão. Se você passar na rua agora e perguntar sobre Imanduce, ninguém responde mais. Tom Jobim, Mioca não cantou duas músicas. Com todo respeito, Atos. Se perguntar. Estou até pular que você vai me fuder aqui. Quem é Aleijadinho? Se tu parar na rua, quem é Aleijadinho? O cara vai dizer. Roberto Carlos. Tá ali na barraca? Roberto Casa é um deles. Ei, Celso, volta aí, Celso. Celso caiu. Perdemos Celso, perdemos Cássio, perdemos Fred, perdemos Atos.
para risada. É, deixa eu falar, o pessoal não tem respeito com nada mesmo, não, viu, mocha? É, foi em casa. A turma começou a rir. A turma começou a rir antes de Cássio falar com todo respeito. Pô, faltou isso. É. Ih, Carlos. Na primeira edição do podcast, Cássio fala com todo respeito 3 vezes. Eu ainda estou tentando lembrar sobre todos esses detalhes dessa história da irmã Dulce, assim. É uma forçada de barra da porra. Ô, Fred. Diz, parceiro. Carlos Drummond de Andrade não estava na lista original, não? Eu acho que ele vai ter que passar pelo limbo. É indiscutível, mas já desci. Vai brigar. Vai brigar forte para entrar. Eu acho que ele vai brigar forte. Essa vaga de... A gente só colocou Machado e Assis. É, Machado e Assis é brincadeira. Aí passa fácil. Fácil. Inclusive, Machado é top 10, viu? É, Machado Machadão. Machadão é forte demais, pô. Muito forte mesmo. Muito forte mesmo. Romancista e reconhecido no mundo inteiro. Romancista absurdo. Absurdo. Cacendo, tá rindo. Eu não escutei não. Por que agora? Eu não sei não, mas ele ainda tá preso lá. Três minutos atrás. O aleijadinho. Ele ainda tá lá no aleijadinho. Ele não vai conseguir falar o aleijadinho. Ele ainda tá no aleijadinho. Imagina uma pesquisa Cássio fazendo na rua. Senhor... Não, por que tu falasse assim? Se perguntar, depois só perguntar. Você sabe que é aleijadinho. Tu sabe que é aleijadinho. Mas no Rio Aeroporto. Filho de seu... Filho de seu aleijado. Bora fechar esse negócio? Tá na hora. A parte daqui pra frente é só processo. Daqui pra frente é só pra trás. Ayrton Senna também, acho que a galera pensa primeiro na avenida do que no rapaz. É a avenida. Autódromo Internacional do Caruaru, Ayrton Senna. Então é isso. Conseguimos 8 nomes dos 100, restam 92. Ah, mas largou bem. Ou seja, de quando eu falei 9... que a gente podia parar por ali, tu sugeriu falar mais 2 pra cá, foi só nada. É porque eu achava que o Roberto Carlos ia entrar fácil. Eu tenho uma sugestão, Fred. Começa não, Fred. Começa eu tenho uma sugestão que acho que vai agradar a todos aqui. Diz aí. Puxar logo Roberto Carlos e Tom Jobim, porque agrada Atos e Minhoca. Roberto Carlos é um dos 100, porra. Se discutir se o Roberto Carlos é dos 100, pelo amor de Deus, é claro que é um dos 100, porra. Qual? O jogador é Castro? Quando? Puxa logo Roberto Carlos e... Galera, vamos fechando por aqui, tá? Mais um H-Menon. Espero que vocês tenham gostado da retomada do nosso 100 maiores brasileiros de todos os tempos. Vamos voltar. Isso aqui agora não para mais, não. E agora é uma ideia ruim? É. Mas foi melhor do que da vez anterior. Foi melhor. Foi melhor. Foi mais o spin-off dos não-humanos, pô. Que vai ser um grande quadro. Exatamente. A gente tem que retomar aquela dos piores brasileiros, que a gente sempre ia botando um. Né? Tem algumas coisas para falar. A dos não-humanos vai ser legal, eu acho. Dessa vez, foi mais entretenimento do que da outra? Não, a outra foi uma ideia muito ruim, muito mal executada. E uma execução terrível. É porque na outra havia muito pudor, a gente queria demonstrar conhecimento que a gente não tinha sobre... Agora já era. Agora, porra, primeiro, tem o Google. Qualquer probleminha a gente joga no Google. Na outra vez, o João passou 10 minutos defendendo Amado Batista, porra. Hoje tu veio com Nelson Ned, 2 minutos, uma ameaça de Google, tu já deu a ré. Amado Batista é. Nelson Ned vendeu muito disco, isso. Respeita. Vendeu, porra. É o maior dos menores. Forte abraço a todos, galera. Até a próxima. Valeu. Beijo, tchau, tchau.